quanto a Harry e o Romaldi. Na última sessão vocês tinham aí chegado na Ilha Adormecida, né? Do qual vocês despertaram aí a grande árvore dessa região. Tiveram mais uma vez contato com o grande druida Niordsir, que vocês já contataram algumas vezes. E tiveram um confronto com os elfos negros que viram vocês chegando na ilha. Obviamente não tinha nem como não ver, né? Afinal, o barco de vocês não tem como ser stealth. Inclusive tá no meio da ilha, mas não lembra disso. E vocês acabaram brigando com uma patrulha dos elfos que foram ver o que tinha desembarcado nessa região aqui e tentando impedir também vocês de despertar essa árvore, que pode acabar sendo problemática para eles no futuro. E aí vocês, depois da conversa com o druida, vocês estavam aí pensando em quais seriam os próximos passos para vocês realizarem aí na aventura de vocês, que fosse ajudar o progresso de vocês da melhor forma possível, né? Vocês tinham alguns caminhos aí, né? Só para relembrar. Vocês estavam pensando tanto em ir lá para o templo dos Homens Lagarto, quanto falar com o druida que ele recomendou que mora nessa região, tanto quanto ir para a cidade de Plurg antes de ir para os Anéis do Caos, para tentar coletar mais informações. Não sei se vocês chegaram a pensar em alguma coisa durante a semana sobre o plano, então essa é a hora de desembuchar. Meu mic tá estranho? Eu acho que o negócio mudou para o webcam. Seu microfone no Discord. Não, mudou não. Ah, mas tá normal. Boa, tá a voz dele. Acabei de Só se olhar aqui. na live. Eu vou reabrir o Discord no celular. Tá pulsando. Ah, talvez seja isso. Migrei o Discord com o celular de vez. Em vez de ficar transmitindo do PC. Ajuste o áudio. Não pensou sobre? Aí é foda. Então, Quem pensou? turma, qual a próxima parada? A gente ia ver ou a bruxa ou a coruja, não é? Primeiro? Tava decidindo isso aí. A coruja é amiga do. É aliada do guardião aqui, e ele falou que ia avisar ele lá que talvez iam receber possível visita. Visita. E a bruxa? A bruxa onde? É o quê? A bruxa é A mais pra bruxa, floresta. ele falou ficar Pra próximo da ficar. de Plurg. É. Ah, é por aqui então. É, eu acho que é nessa. Uma grande cabana com pernas de galinha. E a torre que ele disse, é essa torre aqui? A do templo do povo de Odisseu e do Cartórix, sim. Pô, não é por nada não, mas é mais perto, tá? Não, mas era caminho, a gente ia seguir pra cá, depois pra coruja. Atravessar esse bosque aqui pra É, coruja acho e que era isso. depois ir em Plurg e ver se tem alguma coisa lá. O justo. Oi. E o navio vai ficar como? Kael tá cuidando. Vocês estão vendo por Já enquanto deixei no meio desse local que ele tá hostil. ancorado lá no meio, velho. Mas assim, se alguém vir emboscar, você sabe que não tem como ele fugir. Muito difícil. É, e os elfos negros já veio Zang, pra é cá porque o já. mapa não tem. O mapa não Alô? tem como ver, mas tem como dar a volta e chegar em Plurg? Plurg tem um porto ou alguma coisa assim? Plurg tem um porto, mas a região que vai pra esquerda da ilha é a que vem do outro reino lá, de Kunatag. Não dá pra você dar a volta ali por cima, no caso, porque, né, senão você me quebra. Não, ignora que Você vai ao aquilo Kael, existe. pô. Kael vai Ele lá, vai ó. lá, exatamente, te dá a voz e encontra lá. Não precisa de mapa, não Você precisa de quer que nada, ele ele pare em tá indo. Plurg, é isso? Isso. Isso. Ah, É, daí ele isso pode. seria mais E seguro. se encontra lá. Ele pode, para lá. Por que Tá, você vai só mandar que. mensagem Tá, pra tô me ele? ouvindo? Tamo Vocês ouvindo. estão me ouvindo? Tamo ouvindo. Ah, só que Plurg, pelo que eu me lembro, ela é uma cidade que não é muito. Amigável? Não, ela é amigável, só que ela é a única cidade da região, né? Ah, mas Tá, é melhor entendi o seu onde, ele é, ponto. onde a gente tá, tá ligado? Tem que tomar cuidado, Entendi o vai seu mandar o ponto. cara ir pra lá e daqui a pouco, tipo, os caras. Os Ah, elfos tô estão atacando a esperando os caras cidade. ali. Pois então. É que ele É. também não pode ficar aqui, né? É, no caso ele Esse que é o tá foda. aqui no meio. Aqui, ó. É, ele tá aqui dentro, aqui, ó. Entre Aqui, ele e pra Purga ficar aqui ele tá aqui. encurralado, cara. Se os caras vêm daqui da ponte aqui, já era. Ele não tem pra onde ir. E ele já sabe que Ó, vocês o estão que a aí. gente pode tentar fazer é o seguinte. A gente pode tentar ir, então, ao invés de ir direto procurar o xamã, a coruja, a gente pode tentar subir pro templo, o templo dos nossos ancestrais ali, de navio pela costa, E deixar ali?
e tentar ir lá e daí, quem sabe a gente consegue fazer alguma amizade com os povos de lá e a gente acaba tendo pelo menos um lugar. Se existe um templo, tudo bem que ali pode ser que tenha uma colônia, alguma coisa parecida, mas se tiver gente ali, muito provavelmente eles também se escondem dos... Não que eles se escondam, né? Mas eles também têm algum tipo de defesa contra os elfos. E também eles podem ter algum tipo de mecanismo pra tentar esconder navios, né? Porque aqui é uma ilha... O problema é que ali é costa, não tem como a gente subir. Não, tem aqui. A gente pode subir. É o mar aqui, também, ó. Vai pelo mar, atraca lá no cantinho e sobe pro templo, entendeu? Você quer escalar pela parte que tem o mar. É, então, isso tudo aqui é costa. É costa. Tipo... Não, A gente não dá pra empreendendo, a gente vai ter que escalar isso aí. Imagina aquelas paredes gigantes que tem na Inglaterra. Ah, né? tipo um abismo. Eu tô ligado. É isso. É tipo um abismo assim, tá? Tô ligado. Aí, tá. Pô. Realmente tem. É complicado. E. Eu não lembro, a gente matou todos eles, né? Não escapou ninguém, né, Zeng? A Calista deu o golpe no que tava correndo no... de oportunidade e matou o último. Esse lago aqui, ele é muito extenso? Tipo, eu consigo daí da beirada aqui da árvore, eu consigo ver a outra ponta do lago? Você vê só, assim, bem fraquinho o pico das montanhas que tem do outro lado, mas você não vê o final do lago. É grande. A gente tem alguma forma de se comunicar com o Kael? Só a gente indo lá. Ninguém tem nenhuma magia de mensagem? Não. Mas ele não peguei, não. Vocês podem dar uma espécie de sinal pra ele também, se algum de vocês tiver conhecimento, sei lá, de navegação ou de sobrevivência necessário, mandar algum tipo de sinal que ele entenda, mais ou menos, que é pra ele sair dali pra outro lugar, alguma coisa do tipo. Vocês podem estar fazendo alguma coisa. Eu prefiro falar pessoalmente. Olha, nós temos um grande problema, né? O pessoal daquelas torres na entrada, eles viram o navio entrando e não viram saindo. A gente não tem como deixar o navio aqui dentro. Não, aqui é perigoso. Ou a gente tenta passar pra fora de novo, destruindo aquelas torres, pra eles terem a falsa impressão de que a gente saiu desse lago, dessa parte interna, e depois a gente volta e esconde o navio lá na beirada de algum jeito. Ou a gente vai ter que tirar eles daqui, porque eles vão simplesmente bloquear o canal e saquear o nosso navio, pegar o nosso navio pra eles. Não sei se vocês concordam comigo. Porque eles viram a gente entrando, só tem uma saída. Eu concordo com uma coisa, tem que sair daqui. Então, aonde vai ficar? Não. Mas aí que tá, a gente pode passar com o navio, tentar matar o pessoal que estão nessas torres aqui e depois voltar com eles. Se alguém sobreviver e informar eles, vai falar que o navio saiu. A gente vai ganhar mais tempo. Então eu acho que não é melhor... é que é complicado. Se a gente matar todo mundo, quem que vai avisar que a gente saiu? Se a gente matar todo mundo, é só matar. Quem é que vai garantir que eles não vão sair daí e vai ver a gente voltando? O Cartor aqui, ele começa a coçar a cabeça e eu falo, eu não sei, cara. Eu acho que a gente tinha que passar a tentar matar os caras e tentar subir com o navio, porque ficar aqui é muito ruim. A melhor opção ainda pra mim é avisar ele que a gente vai ficar aqui por um tempo, a gente vai dar a volta essa na tribo linha e a gente é Elfo Negros aqui, essa tribo? Não. Orcs. Que eu deveria falar pra vocês. Só tem um local que a gente tem mera confiança em ter humanos e são... E se a gente fizer... Ver se a gente consegue fazer algum acordo com esses orcs pra eles ficarem... Não. Conhecimento base, não. Então, o Duda falou pra vocês, esses orcs, eles foram tribos que surgiram, né, que conseguiram escapar aí das mãos dos cravaístas dos Elfos Negros. O ódio que eles têm pros Elfos Negros é mútuo igual ao de vocês. Então. Sim, mas a gente tem mais ódio do Matheus também. Só o Matheus não aparece, Ai, ai. É complicado. Prefiro a opção de falar com o Kael, mandar ele pra Plurg, a gente explora a ilha, chega em Plurg. Todos são arriscados. Não tem jeito. Ô Zang, ou a gente pode ir com o barco até o mundo de lá e vir fazendo a rota inversa.
Eu tava pensando aqui, os meus ancestrais, a minha raça, ela tem navios grandes ou a maioria são navios pequenos? Cara, vocês até têm navio. Normalmente são uma espécie tipo de, não vou dizer cidade, mas é uma coisa que Canoa. ele não flutua na água. Ele meio que fica meio que planando mesmo em cima da água. Ele não posta na água. É uma coisa Barco meio de pedra. mágica. Zang, eu quero fazer um teste de conhecimento para saber se eu já li alguma coisa em relatos históricos ou de nobreza, ou até mesmo de guerra, apesar de superficial, porque eu não sou treinado realmente em guerra, se eu já vi alguma coisa sobre formas de se comunicar no alto mar, som, fumaça, se eu sei alguma coisa em relação a isso, sobre os códigos usados. Tá, manda aí. Tá, você conhece? Você Ó. conhece alguns métodos. Agora você pode escolher qualquer um deles. Você já viu vários dos seus estudos de Tá nobreza. bom. Seja criativo. Galera, eu posso. A gente pode se comunicar com ele através de um sinal sonoro. Né? Normalmente as navegações levam consigo apitos, gongos ou outras formas de emitir som a longas distâncias para poder se comunicar, de acordo com quantidade de toques ou duração deles. Eu só não tenho nada aqui comigo que possa fazer isso. Se alguém tiver alguma coisa que consiga fazer um som alto com uma explosão ou um apito muito forte, a gente pode se comunicar com ele usando isso. Mas eu não entendi. A gente vai se Para comunicar avisar para para quê? ele para sair daqui e ir para Mas a gente não tá Costa, longe algum dele. lugar. A gente Ele não tá tá no do meio lado do dele. mar lá? Não, ele Ele tá atracou longe o aqui. suficiente para vocês poderem seguir o resto de barquinho. Porque não dá para chegar na costa. Bom, a opção existe aí. É, a opção existe para fazer ele para cá também, né? Mas assim, a gente tem que saber o que que vamos fazer com ele. Ó, nós temos como aproveitar que estamos aqui perto e ir no templo que fica ao norte. Eu sei que os ancestrais eles possuem alguns tipos de embarcações que acabam planando no mar, né, de forma mágica, mas eu acredito que se existe ali um templo, uma civilização ou uma aldeia próxima ao mar, eles com certeza vão utilizar isso para alimento, ainda mais essas terras aqui que são gélidas, né? E não é É, só de com caça certeza. que ia sobreviver. Então provavelmente deve ter algum porto, alguma coisa na costa. Sim. Pera aí, rapidão, já Então, venho. Dois minutinhos. tendo esse porto na costa, eu acho que a gente pode tentar ir porque a gente tenta ir. O máximo que vai acontecer é a gente ter que voltar. Se não der certo ir ali, eles não forem com a nossa cara, a Então gente o vai pra ideal é a torre. gente. Então o ideal é a gente fazer o quê? Pedir para ele ir, dar a volta até esse local que você quer e a gente segue a pé daqui para lá. A gente Pode se ser. encontra lá. Se der bosta, se der merda, a gente faz esqueci o nome do personagem Parati. dele. Arati falou e faz um sinal de som, algo assim, para ele ir pra vila aqui do Plurg aqui. Eu acho que é É, o mais o viável. problema maior é que se a gente for andando, nós temos o risco de que. Nós temos o risco. Vamos pensar aqui. Vamos esperar o Zang voltar. É, eu acho que a gente ainda chega primeiro do que ele, dando Sim, essa volta chega toda sim. aqui. A Chega gente chega sim. primeiro que Não, ele. voltei, que eu Eu tenho. perdi. Ó, assim, Zang, nós estamos falando que provavelmente a gente vai. É, como a cidade ali, a civilização, ela tá próxima à costa, provavelmente eles usam um navio ou um barquinho que seja. Tem que ter um porto, provavelmente para eles usarem para alimentação, né? Porque aqui é tudo gélido. Aí nós estamos discutindo agora que se a gente for para lá, ou nós vamos de barco, dando a volta e atracamos lá, ou nós vamos andando enquanto o Kael ele vai com o barco. Só que agora a gente tem que pensar que tem pessoas que vão ficar atrás da gente aqui dentro. Se nós formos andando daqui, nós vamos ter vestígios. Não tem como apagar o vestígio, ainda mais na neve, eu acho. Bom, depende se tiver em tempestade ou não. Depende da altura da Aí vai neve, depender coisas do. É, assim. aí vai, aí Mas se vai a gente depender for de do. Né? navio e sair lá primeiro, a gente vai ter uma certeza de que o pessoal das torres vão ver a gente no navio, né?
vão ver a gente saindo. Eles não vão saber pra onde que nós fomos. Eles vão, obviamente, saber que nós fomos pro norte, né? Mas não sabem pra onde. Mas a única certeza que eles vão ter é que nós viemos aqui e mexemos na árvore. A minha preocupação, na verdade, é eles não cometerem o mesmo erro de novo. De deixar o navio passar. Passar. Mas aí você tá levando o Kael pra morte. É inevitável, ele vai ter que sair daqui. Estou analisando o problema e propondo ferramentas, mas eu não sei dizer exatamente qual bloquear. É a melhor ideia. A gente pode, se a ideia for só tirar o navio aqui de dentro, a gente pode ir até a ponte pra garantir que ele vai passar seguro. Só que vai ser só o navio, a gente ficaria. Entendi. O barco também tem uns armamentos bem fortes para o caminho se precisar. É, exatamente. E acho que tem tripulação suficiente pra cada arma ali, não tem não? Mesmo a gente não estando no navio. É, a ideia de ir andando parece interessante. E falar pro Kael se desviar de qualquer... Tentar desviar de qualquer... É, só pedir pra ele tentar ir à noite, sei lá, a gente aguarda. Fala pra ele tentar passar a noite com tudo apagado, pra ninguém perceber, sei lá. Não sei se tem farol ali, se tem... Vocês passaram, não tem farol. Não tem farol? Não. Ah, então vai ser bem difícil eles verem, viu? E que horas do dia que nós estamos agora, Zang? Esse confronto que vocês fizeram foi pela parte da tarde. Vocês terminaram aí na sessão. É, se ele esperar anoitecer, a gente pode esperar também, pra caso venha mais alguém, né? A gente entra em batalha, né? A gente tem que lembrar também que andando pro norte, nós temos uma tribo de orc no meio do caminho, que pode ser que eles acabem nos encontrando. E pode ser que eles mandem gente atrás. Os elfos mandem gente atrás de nós também, né? Bom, tem certeza que a gente pode se juntar com os orcs contra os elfos. Agora, a gente contra os orcs é meio complicado se não aparecer elfo. Você tem um ponto. Os orcs não precisam ser inimigos. É isso mesmo. Acho que a gente. E tem algum jeito da gente saber o que está acontecendo com o Kael? Orcs nunca são confiados. Porque se a gente mandar ele e acontecer algo com ele, com a embarcação, a gente nunca vai ter notícia. É. Não, por esse motivo que a gente ia se encontrar lá no templo. Acabava a embarcação circulando na ilha enquanto vocês estão lá, mas. Não é garantia que vocês vão ver, né? É, então. Bom, a ideia de a gente ir com ele também, dar a volta que nem o Cartoraco falou, também é boa. O foda é se chegar lá e a gente não conseguir subir o penhasco desse ladeiro, sei lá, porque a gente vai ter que passar pelas montanhas aqui, não tem jeito. A gente vai ter que ir pra esse lado aqui. É. O foda é isso, aí a gente vai ter que voltar tudo pra fazer... Aí esse é o problema, entendeu? Mas provavelmente tem algum acesso de embarcação pequena. E de qualquer forma, né? Eles conseguem subir e amarrar uma corda pro topo. É, talvez e puxar ter... o resto. É, a gente também tem escorpião, não? A gente pode amarrar uma corda. A gente pode usar uma luz. Também, né? Só pra dar uma luz pro grupo, eu vou pedir pros dois lagartos fazer um teste de conhecimentos. Sobre o que vocês sabem sobre essa cidade de tempo. É, eu pensei, na verdade, que eu nem poderia. Bem de acordo, não sei porra nenhuma. Nunca ouvi falar. Arati não ouviu falar de fato. O Arati falou, eu nem sabia que Cartura, tinha um templo ali. Apesar de estar um pouco longe de onde você veio. Mas o primeiro dele foi em sucesso crítico. Mas foi outra coisa. Outra coisa. Apesar de você estar bem longe dessa cidade de templo onde você veio, essa cidade de Elksor, ela não ganhou esse nome de esquecido à toa, né? Aparentemente já foi uma cidade próspera, né? Foi uma tentativa do seu povo de se expandir aqui para ir adormecido, apesar das condições não muito favoráveis, né? Já que vocês preferem calor. Então acabou que não foi uma cidade que prosperou tanto quanto eles queriam. Ela tem suas riquezas de fato, quanto joias, tesouros, armas, equipamentos mágicos, essas coisas. E ela é gerida por um único sacerdote Slan, que é aquele grande sapão mágico do universo Warhammer, né? Para quem não conhece.
E esse sacerdote Slan, ele cuida através da magia dele, cuida da proteção da cidade. Faz muito tempo que essa cidade ela não entra em contato com outras civilizações do seu povo, né? Tipo, mandar sinal de vida, fazer comércio, algo do tipo. E apesar dela estar ali na costa, ela não tem acesso costeiro. Ela é uma cidade que tem, porque fica no meio de uma floresta, que aí sim fica na costa. Então eles nem tão próximos ali desse abismo aí, é só. Não, eles estão próximos, mas não tem acesso de porto. É que os barcos sossegados voam. Eles são chitados. Entendi. Eles podem. Eu quero fazer um teste de conhecimento para saber, pelo meu conhecimento da guilda, dessas coisas, do meu clã, saber como é a segurança de Purgo. Se lá é seguro, o povo de lá é mais confiável. É meio que uma cidade cada um por si. Faz aí. Olho por olho, dente por Você dente. mandou a Constituição. Passou um teste de Constituição, pelo menos. Tá com saúde, por enquanto. Cara, o pessoal de Plurg é um pessoal meio fechado na deles. Contanto que não encha o saco dele, eles tentam não encher o saco dos outros. É um povo bem resiliente às temperaturas que tem aqui, apesar dos humanos não serem construídos para resistir a temperaturas tão baixas, eles conseguem resistir através da arquitetura deles, dos vestimentos que eles usam. É um povo bem resiliente nesse ponto, e se eles precisarem lutar, eles enfrentam literalmente qualquer coisa sem correr. Então, se você jogar demônio, eles vão lutar, vão tentar defender a casa deles. Plurg não se tornou a única cidade dessa ilha toda à toa, né? Enquanto muitas outras aldeias e cidades caíram aqui nessa região, Plurg se manteve em pé, graças às suas grandes muralhas e à sua posição estratégica de defesa. Eu falo, bom, lá Purg é uma cidade bem defendida, tem grandes muralhas, um povo que vai lutar até o fim para se defender a região deles. Então vamos pedir para ele ir para lá e ir a pé? Pra onde que é a coruja? Lá pra Pra cima. cá, nessas montanhas aqui, ó. Por isso que a gente vai ter que mandar pra lá. A gente vai fazer um caminho. Bom. A gente ia passar no templo ali do seu povo e depois ia seguir para lá, entendeu? Depois dá a volta. Isso. A área da ponte, como é a costa da área da ponte para esse lado de cima? Como assim? Próximo da ponte, como que é a praia? É plana? Como é? É um leve nível de rampa, né? Indo pro oceano, como se fosse uma praia mesmo, só que de neve. Bom, podemos ir com o barco até para chegar na ponte, de lá descer a pé e sumindo. A gente já ajudando a proteção do barco até À sair no noite. estreito. É, à noite, é. Pode ser. Vocês que sabem. Ué, mas aí a gente. Não entendi. A gente vai descer pra depois subir de novo? A gente Mais pega o para barco que proteção do barco, entendeu? É mais só tá para aqui. garantir a Passa proteção com dele, ele para ele até passar aqui. pela ponte. Aí uma vez que ele passar, a gente sobe. E depois que ele sair, a gente não vai ter mais notícia nenhuma, enquanto a gente não chegar em Purg, Esse entendeu? desfiladeiro aí é muito alto, Zang? Acho que aqui Desse lado não, né? aqui? Aqui é baixo, né? É. Aqui. Imagina aquelas paredes da Inglaterra lá. Tipo um bagulho de 100 metros pra É, um cima. bagulho vertical Não. assim mesmo. Pro É oceano. uma parede reta de 10, 20 metros de altura. É uma muralha costeira, basicamente. Grosso de gelo pesado. Se tocar, cai boa parte. E Plurg, ela faz Ao comércio, menos você isso é que sabe? o mapa diz, né? Eu não vou falar precisão, mas segundo o mapa, tem uma parede ali de fato. Bom, meu clã já fez comércio com lá. Plurg, ela faz comércio tanto com principalmente com o reino de Kunatai, que é o acesso mais fácil, né? Porque indo para a esquerda ali, você chegaria naquele reino que você veio, no caso. Então, se E faz se eles comércio, tem tentassem porto. sair para as outras ilhas para fazer comércio, aí provavelmente o saque deles ia ser perdido no caminho, porque só para chegar nas outras ilhas já seria um impensível. Então, eles Olha, têm eu porto. acho que seria interessante a gente mandar eles para Plurg, então. Deixa eu ver. O barco tem dinheiro com ele. Ele tem dinheiro para É, ele poder. pode se manter lá, pagar, sei lá, o estacionamento. O pedágio. Pedágio, ele acho que ele O consegue estacionamento é lá, caro, hein, mano? pelo menos até a gente chegar. Se for igual ao aeroporto, o Você estacionamento falou é que era caro. o porta, cara.
E ele iria por baixo. Quer dizer, ele iria por cima daí pra não passar por toda essa costa, né? É muito perigoso pra passar por aqui. Aqui, pelo amor de Deus. Aqui é impossível de passar. É suicídio, aqui é. Não, é melhor por cima. Por cima parece ter nada. Literalmente nada, é só a montanha e o. Em cima é a dead zone do Subnautica. É, vai sair um Leviathan com o meu barco. Ah, mano. Aí é. Ou não, vai saindo. Ou não. Mas tem um, depois tu. Vai arriscar, ele só não pode. É dead zone pra gente, pro NPC não é não. Então vamos fazer isso? Pede pra ele dar a volta pro plug e a gente segue a pé. É. Aqui e depois pra cá. E a gente se encontra aqui. Então bora, faz isso aí. Tá, como é que vocês vão falar pra ele? Cara, aqui, eu acho agora que a gente vai ter que ir até lá, na real, né? E o sinal que o... Não, mas por sinal, eu... Assim, eu... Bora garantir, tá perto, não bora ser preguiçoso. Eu falei, ele tá à distância de vocês só o suficiente porque não dá pra atacar perto na praia. Não, vamos lá de barquinho, pô. Vamos lá, de barquinho. Tá bom, vamos de barquinho. Já que a gente vai até no barco, vamos até aqui com o barco. Garante a saída dele. Eu não confio nem na minha magia que irá ensinar de fumaça. Quantas horas de distância dá da ponte até a árvore, Zang? Da ponte até a árvore andando? É. Cara, um dia e meio, mais ou menos. Não é tão perto, não, né? Não, pô. Não, mas é fazer que nem o... Melhor do que perder o barco. É, tipo, o que a gente pode fazer é ir junto com eles até a ponte, a gente desce na ponte e sobe a pé, entendeu? Exato. Se tiver porque alguém esperante, ajuda a combater. É só pra garantir. Dá pra fazer isso aí. Olha, eu não sou muito bom com estratégia de guerra e tudo mais, mas se vocês estão falando por mim, pode ser. Então bora. Ele fala isso de nível 11. A gente vai perder um e-mail. Meu conhecimento de guerra é baixo. Eu vou falar, segue o plano. Bora. Já usando meu conhecimento de guerra. Então, a primeira coisa, vocês vão até o bar. Isso. Isso. Ah, vocês entram no barquinho de vocês lá, que vocês deixaram empurrado na costa aí pra não voltar pra água. Remam ali por uma questão de uns 15 minutinhos até onde o barco tá. Cortar o gelo. Cortar as ondas. Aquele vento gelado de alto mar, que já é gelado, mas agora com neve fica pior ainda, né? Na cara de vocês, não muito agradável. Alguém ia morrer no caminho. O frio cada vez mais apertando vocês aí, que não estão acostumados com isso, né? Praticamente nenhum de vocês. E assim, eu falei, né? Por enquanto o frio pode não estar pegando muito, mas vai chegar uma hora que o frio vai ser um problema. Você chega no barco, o Caio acha meio estranho, você já teria retornado, assim. Ele viu algumas luzes estranhas lá. Comenta com vocês que viu algumas luzes estranhas na praia. Eu achei que a gente ia ficar mais tempo aqui, mas... Vocês já acabaram tudo que a gente ia fazer aqui? Não. É porque ficar aqui é perigoso. Você fica aqui e só tem uma entrada, certo? É, pelo que eu tô olhando no mapa aqui, essa ilha inteira não é o melhor lugar do mundo pra se parar. Exato. Então, é por isso que a gente vai tentar sair com você aqui da ilha. E nós vamos acompanhar você até a saída da ilha, até o gargalo ali. Certo. E depois você vai pelo norte até Plurg. Dá a volta. E a gente gostaria que você fosse até Plurg e atracasse lá, que a gente vai precisar fazer um monte de coisa aqui na região. E depois nós vamos pra lá. Certo. E quanto a torre que tá no caminho? A gente vai fazer o que quanto a... Bom, agora na volta podemos dar um fim nela. É, eu acho possível que ela vai estar preparada para atirar, caso a gente passe lá agora. O meu objetivo era passar a noite para tentar não chamar atenção. Porque de qualquer forma a gente só vai sair e vai seguir o norte todo, entendeu? A gente não precisa chamar atenção de combate agora. Conhecimento base de elfos. Os elfos não dormem, amigo. Não, mas não é pra eles dormirem, é só pra eles não enxergar a gente mesmo à noite. Se eles não enxergarem a gente, como é que eu vou enxergar pra onde eu tô indo? É? E elfos vendo no escuro. Bom, melhor a gente atacar de dia, que pelo menos a gente... A gente tá bem armado, né? Então, de dia já vai ser meio difícil, já tá, antes, né? Já tá de tarde. Eu vou... Vou querer virar todos os canhões do barco pro lado da que fica a torre. Saindo. Já deixar colocar todo o armamento do barco pra aquele lado.
Mas se precisar devolver fogo, tá com todas as armas já viradas. Beleza, tem quantos canhões agora? Três? Não lembro. Três, ele tava fazendo quatro, não é? Ele tava fazendo o quarto. Não, ele tava fazendo dois e eu tinha um. Ah, então é três. O suficiente pra explodir tudo, mano. É isso. Deixa eu só ver aqui. Quantos canhões a gente tem? Sim. Tem um canhão que dá... Dá 5 dias de 7 de ficar pronto. Dois canhões. Quatro escorpiões, dois canhões e uma balista. Então, o que você vai fazer? Vai virar os dois canhões só pra outro lado? Vai ficar a torre? Essa balista gira. Também gira, não gira? Girar o canhão pra cá. E já posicionar a balista pra cá. Do lado que tá a torre. Então, com todos vocês empurrando, não fica tão difícil a tarefa. Não vou nem pedir teste. Todo mundo se ajudando aí. O Kael, ele puxa a âncora, pede pros rapazes puxar a âncora pra ele. Começa a voltar na direção da ponte. A princípio, nenhum problema, mas depois de alguns minutos ali velejando, quase aproximando assim de uma meia hora que vocês estão indo em direção à torre, pela água bem mais rápido, vocês veem que a torre, ela tá assim, como tá anoitecendo, vocês conseguem ver a luz mais fácil lá em cima. E tem algumas sombras ali, algumas. Eu já vou pegar meter tiro. Eu já vou pegar munição canhão. Já vou meter bala. Bom, vocês têm três armas pra tirar. Quem que vai atirar em cada uma? É visível a torre em si? É visível que ela é bem forte, resistente, ou ela tá velha ela e ela parece bem resistente. Tá, então beleza. A que tá velha e fodida é uma torre que aparentemente era de humanos que teve antes dela. Mas tá vazia ou também tá... Vazia, destruída em pedaços. Então, então de boa. Só um segundo, eu tenho uma coisa aqui. Tem que achar o quê? Só um segundo, né, Fitch? Eu quero... Isso. Eu quero analisar a torre. Gastar dois pés pra analisar a torre. Achar um ponto... uma fraqueza estrutural nela. Cara, dessa torre especificamente... E alcance curto também não vai dar, é curto. Não vai dar, cara. Tem que chegar mais perto. Se você chegar alcance curto, seu canhão já vai ter perdido uma boa parte de tiro já. Canhão alcance curto? Não, o canhão é alcance médio que eu toquei, não é? Médio. Se ele for esperar até ter alcance curto, a torre vai revidar antes disso. É, tipo isso. Quem que vai ficar em cada arma? Eu não sou bom nisso, não. É, eu também não tenho pontaria, eu posso... Eu vou ficar no canhão. Eu não tenho pontaria. Eu assumo os canhões. No canhão que eu fiz, eu assumo ele. A gente tem algum arqueiro aqui, ô Zeng? Algum tripulante? Deixa que eu vou no próximo canhão. Nenhum de vocês é bom em arqueiro. Não, tipo, NPC. Cara, os NPCs eles são mais guerreiros, né? É uma maneira pra lutar de abordagem, sabe? Esses aí especificamente que vocês pegaram, eles não são o tipo de piratão que anda com pistola e tal, é mais guerreiro mesmo. Entendi. Ah, mano, a gente vai ter que arriscar, pô. Vamos que vamos. Cada um ganha um. Bom, eu vou. Então já tem nos canhões, já tem, né? Eu posso ir na besta aqui, ó, no escorpião aqui. Vamos lá, deixa eu estourar o pessoal aqui. Eita. Faltou alguma coisa? Arma aí. Nossa, aqui é arpão. Aqui, ó. Tá aqui e aqui. Não tá aparecendo? Pra você? Não. Ah, pra mim tá aparecendo um bagulho bem pequenininho, mas não tá aparecendo, não. Inclusive, eu mandei a sala de música. Eu vi que não entra com quase ninguém, mas eu mandei, viu? Eu entrei. Esqueci total. Eu cliquei, não eu foi? Esqueci também, não. Não foi. Ok, vocês estão se aproximando a alcance dos canhões. A balista ela é já tá perto do alcance, talvez também um alcance médio, né? Então vou precisar que os três estão no canhão, que acho que um é o Trone, o outro é o Rator e o outro é o Kirei, é isso? Isso. Eu preciso que vocês três façam a iniciativa aí. Vamos lá. Meu primeiro dado do dia, dependendo já vou dormir já. Morreu no Black Flag.
27, 12, tá, falta o Hattori. Ah, eu tô nesse aqui, ó. Na... No escorpião. Tem outro canhão? Não, tem dois canhões e uma balista. Ah, tá. Caralho, cai. É teste de iniciativa, né? Iniciativa. Tava até olhando pra ver se tinha alguma coisa pra... Uma arma à distância. Eu tenho. Se chama dano e ataque. São importantes. Exato. Pera aí... Ok... Um já se fudeu ali. 3... Falha crítica. Alguém já se lascou. Eu vou garantir o acerto desse negócio, não vou ficar brincando. Gastar muito PM aqui. Bom, a Atari com certeza tem mais bônus de iniciativa. Ok, Trone, você já estava ali preparadíssimo com o canhão mirando no inimigo. E você vê que já está no alcance, assim, no máximo do máximo que você alcançaria com o seu canhão, véio. Então pode mandar. Pontaria. Fire! Lembrando que tem aqui, ó. É só para efeito dramático. Cadê o dado que tá aqui, inclusive? Boa pergunta. Achei. Qualquer coisa tem outro aqui. 19. Cara, você dispara o primeiro tiro de canhão e você vê a bala se passando, tirando tinta, assim, do lado da torre. O assovio dela. Errou. Hattori. Ai, cara, esse ele errou, eu tô fudido. Pera aí, vai. Pontaria, né? Alguém vai tirando as munições do barco. Ó! Hattori, você atira, você acerta ali bem próximo ao topo da onde eles estão atirando, mas não chega a acertar exatamente onde eles estão atirando, mas você está bem próximo. Você vê, faz um buraco ali na estrutura da torre. Não chega a explodir, né, mas faz um buraco ali na estrutura da torre, ela começa a perder a estabilidade com esse buraco. Oh. E agora é a vez dos amiguinhos aqui. Deixa eu só ver quanto que eles têm de pontaria. Tá. Quanto que tá a CA do barco de vocês? 10 milhões, peraí, deixa eu ver. Tá. Começou. Também não sei. Tirou. Só acerta com 20. O começo do fim. 25, usa. 25? O primeiro tiro vem zunindo da torre, um tiro de canhão também, passa ali, cai na água do lado de vocês. Obrigado, Deus. O segundo tiro... Alguém tirou as bolas do canhão? Não. Fechei com uma pessoa só faz melhor do que ficar errando. O segundo tiro também passa ali, zunindo na água, o barulho do lado de vocês. Você tá atirando onde, Zeng? Porque aqui não tá aparecendo. Eu tô atirando pro canhão aqui, ó. Inclusive, eu vim compartilhando a tela pro Wifi TV aí, bola. Ah, tá. Por enquanto na live, já que não tem nada de importante. É, por enquanto tem não. Dois tiros na água lá de vocês aí, um de cada lado, e agora é você, querido, que tá na balista, eu acho. É o que sobrou. É, provavelmente. Vou usar ataque especial, dois pontos de mana pra dar mais 8 no acerto, e vou rolar aqui. Considerar com mais 8. Tá. Pensei que eu não tô no Discord pelo computador e ia transmitir. Mais 8, né? É. Ok. Queria acertar um tiro ali de baliza também na estrutura da torre, não é tanto... o impacto não é tão bom quanto um canhão seria, né? Porque material diferente da ponta, menos pesado e tal. Mas ainda assim você causa ali um impacto significativo na torre, não tanto quanto você gostaria que o canhão fizesse. O outro cristal negro, ele meio que se embananou todo ali pra tirar o canhão, ele acendeu o pavio, mas apagou o pavio na hora. E ele acabou perdendo esse turno. Ah, que legal. Trone, alguém recarregou pra você, imagina aí, os tripulantes estão vindo. Como eu não tô conseguindo fazer nada, Zeng, eu tô assim, ó, eu tô meio próximo dos canhões ali já, eu tô auxiliando no carregamento, se você quiser que eu jogue até algum teste de qualquer coisa aqui pra saber se eu vou conseguir fazer isso. Não, nem precisa, é uma coisa que você carrega tranquilo.
Mas, tipo, eu tô armadurado ali, e minha lança, minha alabarda tá do lado, então eu tô tentando auxiliar. Quer jogar beisebol com as bolas de canhão? Então vai lá, Tugani. Eu. Ah, vamos dar um tiro aí. Atira primeiro, pergunta depois. Agora sim. Ok, Trone acerta mais um tiro numa outra parte da estrutura da torre, enquanto o barco vai passando ali, agora se aproximando da ponte. Vocês pedem quase uma sob cobertura aí, e vocês estão atirando. E mais uma vez acerta ali uma pancada na torre, que ela vai perdendo sua estabilidade um pouquinho mais. Talvez mais alguns tiros aí, aquela parte inteira de cima da tombe, em cima de todo mundo que tá embaixo. A torre, segundo canhão. Eu posso fazer algum teste pra tentar identificar um ponto fraco? Onde eu devo atirar? Quem tem isso aí é o Trone, o poder dele. Ah, tá. Tá, beleza. Só atirei mesmo. Errei. Seu tiro passa ali reto também mais uma vez e cai atrás no chão, provavelmente. O Cristal Negro atira. Primeiro canhão. Meu Deus. Tirou um. Quando ele atira o primeiro canhão. Vocês veem que lá na torre, vocês até viram a iluminação do canhão, só que aparentemente não disparou nada. Como se a bala tivesse presa lá dentro ainda. Quando vocês acham que, imaginam, né, que ele vai olhar o que tá acontecendo, vocês veem uma explosão lá em cima. Acho que o canhão foi desabilitado. Voltou muito a bola. E o outro atira o segundo canhão. E tá 25 essa, né? Isso. É. Ok. Cara, ele atira, passa assim, colando no barco de vocês, mas ainda assim não acerta. Foi 24, com certeza. E agora eu Kirei, cabalista. Vai, Kirei. Kirei. Vamos lá, mais 8 de novo, tá gastando PM. Vamos ver o que a vida acontece agora. Tirei um 3 no outro. Ok. 29. Kirei aproveita ali a fumaça que o inimigo jogou, já sabe onde estão tá as coisas boas para acertar o tiro de balista, dispara entre a fumaça, acertando ali provavelmente um dos tripulantes que estava perdido ali em cima, e o canhão que estava desabilitado agora não tem nem tripulante mais. E a torre toma mais de dano no impacto. Boa. E agora é o outro cristal negro que tinha perdido o turno. Repara o navio, amigo. Ou a torre, amigo. Pega um... uma gramassa e começa a passar. Esse tiro também, infelizmente, água do lado de vocês, tão de sorte. Cadê a arquearia élfica, velho? Tem que pegar um arco, aí lá não mesmo. Canhão, né? E vai lá, Trone. Enquanto isso, o barco tá passando ou a gente o parou? O barco tá passando. Ah, passando. A gente tá passando. Meu Deus. Trone atira, o tiro passa longe do negócio e provavelmente acertou o chão do outro lado. Acho que atirou sem pólvora, a bala nem saiu direito. Voltou pro canhão. Hattori. Caralho, é uma disputa de vesgos, mano. 7, 8. Você não quer trocar quem tá cuidando da artilharia aí, não? É importante, acho. Hattori também, o tiro passa reto, acerta ninguém. Bom, o canhão está desabilitado, então esse só vai dar um tiro agora, que é o outro. Aê! O tiro vem, acerta o convés de vocês, causando o abacaxi, vocês podem dar dano do barco. Ai. Causando 34 de dano no casco de vocês. Meu Deus do céu. Aquele buraco atravessando o convés, quebrando a madeira, mas passou. O cara é vesgo, mas quando acerta também é... Kirei. A gente tem resistência, não sei quanto é RD do barco. É, vocês têm RD de alguma coisa aí, galera. Vamos tentar, né, velho? Gastar PM, porque se eu não gastar, a gente morre. Não, a gente não tem RD, temos? Estou com revestimento de ferro, né? É, a gente comprou o revestimento. Não, ó, revestimento de ferro tá mais... 27. ...mais do barco. E nós temos mais um revestimento da Prey de CA. Nós não temos redução de dano. Tem dois de redução de dano, revestimento de ferro. Ué, mas não tá escrito. É só dois. Lá embaixo do preço revestimentos. Vai ser 32, então. Foi um 27 de slime.
Beleza, queria acertar mais um tiro na estrutura da torre ali. Vocês veem que, meu, a torre tá quase bamba ali, já tanto de tiro que ela tomou na estrutura que eu imagino que vocês estão tentando acertar o mesmo ponto ali que tá quebrando, né? Mas provavelmente um ou dois tiros já vai tombar a parte de cima. Agora o outro cristal negro. E agora, depois desse turno, vocês têm o alcance curto, tá? Da torre. E nesse turno, depois que ele atira isso aqui, vocês veem das partes inferiores da torre uma pequena nuvem se formando vindo na direção de vocês. Nuvem? Nuvem. Não é coisa boa. Misticismo? Conhecimento? O Kael olha aquela nuvem se aproximando e ele grita: peguem cobertura! Embaixo da ponte, consegue? Não. Mas tá vindo rápido o bagulho pra cima da gente? Cara, faz uma percepção aí. É, não é difícil de saber o que é. Vamos ver. Perception. Todo mundo? Eu acho que só um já vai detectar. Opa, pô, o cara tira 8, velho. Aí é foda. Não, tirei do barco. Ah. Pronto, foi. Eu tirei o cartão já é suficiente, já. Vocês facilmente detectam a experiência que vocês têm de combate. Que, meu, tá vindo uma chuva de flechas em cima de vocês. Pera ainda, deixa eu ver o que eu consigo fazer com magia aqui. Ah, eu posso usar minha parede de elemento, pô, pra tentar bloquear pelo menos um dano. Mas elas estão cobertas de fogo? Não, é flecha normal, pô. Flecha normal. É? Aí deu um, hein? Cara, eu não uso escudo, velho. Se vocês não usarem nada, eu vou entrar pro bagulho ali, não tô nem aí. Cada um com seus problemas. Tá vindo a flecha, velho. Tem que tá passando. Eu vou colocar uma parede de gelo na minha frente. Tipo, no máximo que eu conseguir alcançar, assim. Tipo. Eu vou fazer um sopro de gelo. Atrás do mastro. Ok. Eu vou soprar gelo pra fazer as flechas voltarem. Eu ativo pele de pedra. Você vai fazer o quê pra flecha voltar? Sopro de gelo. Se elas vão ou destruir elas no alvo, faz elas voltar com o sopro de gelo. O sopro das uivantes lá? Isso. Ok. Aí, pelo jeito, então, eu vou entrar no canhão, no congresso ali. No canhão! É essa habilidade aqui que eu vou usar, hein? Quanto que é a dimensão da magia do sopro das uivantes mesmo? Deixa eu conferir aqui. Eu entrei no congresso ali. É um cone de alcance de 6 metros. É bem grande. Tá. Beleza, então o Hattori levanta uma parede pra se proteger, se esconde atrás dela. A Hattori se joga ali dentro do convés pra se esconder. E o Kirei sopra ali com a sua magia das uivantes uma parte das flechas que perdem ali a direção delas, né, a força da gravidade. Acabam caindo todas tortas do navio. Mas ainda assim, na parte de trás aqui, onde tá o capitão ali, os outros ali, inclusive a Calista também que tá de NPC hoje, né? Ela acaba ali caindo ali umas... deixa eu ver... uns 4 tiros. Ixi. Pô, o capitão tem escudo aqui, não tem não? Ou é só do... escudo dele tá nas costas, ele tá dirigindo, pô. Ah. Ele virou as costas pra flash. Felizmente, só um tiro acertou, esse tiro acerta um dos tripulantes aqui de trás que tava ajudando vocês. Bem no ombro ali, quase acertando aquela veia extremamente importante da garganta, que esqueci o nome, enfim, jugular, acho. É, a jugular. Então, ele acaba quase acertando isso daí, o cara começa a estar segurar, assim, pra ter o sangramento no chão, assim, debilitado, não vai conseguir ajudar mais a carregar a balista agora. Você vê que ele sentou no chão, o Sora. E agora, voltemos ao turno com o Trone. Mano, essas flechas, elas vieram da onde, cara? Das partes de baixo da torre. Embaixo? Cara, provavelmente veio umas dezenas de flechas da parte de baixo. Dezenas de flechas. Agora me recupera. Vou gastar com PM. Pra garantir a classe da Interoca. E vou disparar uma bola de fogo. Meu Deus. Mate todos eles, mate. Usamos o que eu fiz pra mexer isso, Jesus. Com mais 4 PMs.
Cadê Counter Spell quando a gente precisa de Counter Spell? Naí. Manda aí a bola de fogo. Só um segundo que eu tô arrumando a macro aqui, que eu não criei uma pra cada uma. Pô, é complicado aí. Eu tenho 8 macros de ataque. Então, eu tenho também uma tonelada, só toda vez que eu mexo numa magia, eu mudo a tempo do nada. Tá indo, vai ter pra algum momento mais. Tá indo. Tá, você vai jogar essa bola de fogo aonde? No ponto que tá mais limitado da torre. Ok. Você joga a bola de fogo no ponto ali que acertaram vários sujos de canhão, a bola explode no local, vocês veem a parte de cima da torre. Ela dando aquela entortada pro lado assim e começa caindo pro lado assim. A parte que tava sendo tiro de canhão aparentemente totalmente desabilitada. Meio que metade da torre foi junto nessa brincadeira. Hattori, você vê metade da torre caindo depois da bola de fogo do drone. O que você vai fazer? É, vou falar, acabou? Não, né? Ainda tem cara lá, ainda, né? Vai sair a flecha. Tem um monte de arqueiro lá pra mim. Ah, mano, vou atirar nesse arqueiro aí então. Vai mirar na parte mais pra baixo ali. É, vou jogar ali. Vai lá. Ok, cara, você vê a metade da torre caindo ali com a falsa esperança que teria acabado, você aproveita pra dar mais um tiro ali pra garantir que acabou mesmo. Quando você atira, você sem querer acaba acertando ali uma das partes das munições que estavam caindo e explode a parte que faltava da parte de baixo da torre ali. E agora meio que só tem a base da torre, assim, muito pouco que sobrou dela. Vocês acham que agora assim, realmente não tem mais como revidar? Nem arqueiro, no caso. Não, se não morreu pras explosões, morreu pros vitrosos caindo. Então, é isso aí. A gente olha, parece que dá um tempo pra ver se vai acontecer alguma coisa. Acho que acabou. É, vocês passam ali, terminam de fazer ali a voltinha aqui da ilha, depois de alguns minutos. Aparentemente, sem problemas. Vamos continuar. Zang, eu pego ali da onde eu tô no convés, eu pego um bálsamo de cura e vou até o nosso coleguinha que levou a flechada e tá passando mal lá em cima. No joelho. Tá? É, ele tá com a flecha assim ainda no local, que ele não puxou pra não sangrar mais, né? Uhum. Teria que fazer um teste de cura pra tirar sem matar o rapaz. Sem matar, Eu faço o teste de cura porque eu sou um ótimo curandeiro. Aí o cara vai tem a Calista no barco, mano. Vou acima de 10, tá bom. Cara, você puxa a flecha não com muita delicadeza, mas o suficiente pra não sangrar até a morte. Não mata ele. Antes que ele comece a reclamar, eu já passo o bálsamo de cura. Curou metade do dano, tá ótimo. Tipo tapão de líquido. Então é uma hipoglose lá no pescoço. Pra salvar. É. Beleza, vocês iam descer até aqui com o barco, né? Aqui. Isso, antes. É, isso mesmo. Ele tá um pouco depois da ilha, dá pra vocês descer ainda. Não, é. Da ponte, mesmo. Quer dizer. Da ponte. Isso, A gente ia descer aqui. São que horas? Obviamente, não passa parte da mira amigável. Tá anoitecendo agora. Vamos desmarcar lá, a gente fica num abrigo pra amanhã seguir caminho. É. O Caio se despede de vocês e fala boa sorte mais uma vez, eu vou até Plurg direto então, sem paradas. E espero encontrar vocês lá. Eu vou tentar esperar o máximo possível, se surgir algum problema. Mas antes de você ir, pessoal, olhem tuas fichas, olhem as coisas que tem no barco. A gente tá saindo do barco, não tem comida, não tem as coisas. Pegue essência de mana, poção de cura, bálsamo, fogo. É que a gente vai fazer uma bela caminhada. A gente vai andando. Vocês vão ficar dias de viagem, provavelmente, se chegar lá. Ó, tem um monte de prato do aventureiro, poção, vitamina, ração de mana, que todo mundo... ninguém. Eu olho, quem tem mochila que possa ajudar a carregar? Eu tenho uma mochila. Eu tô com 9 quilos. Na minha mochila, é 30 quilos, né, que a gente consegue carregar? Não, é o... 3 vezes sua força sem penalidade. É que eu tô perguntando a outra mochila. Eu sei que a gente tem 2 ou 3 delas. Na que leva até 100 quilos. Eu queria ter uma também, acho. Não tem jeito. Então, vamos. Só que a minha tá bem complicado aqui, cara. Já tem muita coisa na minha. Eu acho que eu não tô nem computando o peso dela. Vou ter que ver isso aqui com calma. Eu tenho uma Bag of Holding, então eu tô jogando Vluf.
Só tem uma balsamos 1, tenho 3 poções de mana. Deixa eu ver meu peso. Eu só não tenho ração. Sabe qual é a melhor coisa de ser anão? É poder carregar até 10 vezes a força de peso. Forte para um anão. É só comprar um bag of food, mano. Eu tenho essa bag, não. Mas tenho? Tem, você, o meu arqueiro, e mais um comprou essa bag aí de... Eu tenho uma mochila de carro, eu comprei. É, eu lembro que o cartório que eu queria tinha. É, eu comprei também com o meu arqueiro, mas ele morreu. Então o computa tá 1000 kills, ou 100 kills, tá de boa. Tanto que você escreveu bem grande ali, Ariel. Daqui pra baixo, bolsa. Daqui pra baixo, bolsa. Aham, uhum, exatamente. Eu vou pegar... Mas olha o tanto de coisa que tem nela. Quantos dias eu consigo estimar o tempo que vai durar a caminhada, nossa? É verdade. Até onde? Até o templo? Até o templo, do templo até aqui e até aqui. Cara, andando daqui até o templo, pelo menos aí uns 10 dias de caminhada. Meu Deus. A gente vai desenvolver pneumonia até lá. Ah, eu posso, sei lá, usar alguma minha magia. Camuflagem ali, peguem traje de camuflagem, velho. Pô, ele tinha esquecido o fio, mano. Você fica falando. Não esqueci não, você tá louco. Ele não esqueceu não, eu tenho certeza que ele esqueceu. Eu vou pegar... Tô me sentindo a mãe de vocês, cara. Quantos dias você também é daqui? Não esquece o guarda-chuva, porque vai chover. Até do druida. Cara, isso aí vai variar bastante porque é trilha de montanha, então tem muitos fatores envolvidos. Mas dessa canta outra aí, no pior cenário, uns 20 dias. Tá, então já vou 30 dias de comida. Entendi. 30 dias de comida. Fora que vocês podem caçar no caminho, né? É, caçante, as coisas aí. A gente ia devastar a fauna local. Meu Deus. Passa de fogo em tudo. Vamos. Vamos encontrar um tarrasco meio de caminho. Vamos jogar o trio. Não é problema se a floresta está em chamas. Vamos terraformar isso aqui. Tá, Eury, me ajuda a achar no barco onde tá as rações. Quantas tem? Achei. Tem uma porrada. Qual é o peso da ração de viagem? 0,5. Joga tudo na bag of road, mano. Quantas rações você quer levar? Vamos pegar mais. Caralho, mano, ração é pesadinha. Ó, tem escudo, tem poção de escudo da fé. Tem uma porrada de bálsamo de cura, pessoal. Dei eu vou. Outra vou pegar aqui. Eu acho vou que é pegar 30 aqui. Rações do barco. E vou arrumando. E. Depois eu vou botar uns itens na ficha da Calista aqui. Se ela tiver diminuindo. É, isso que eu ia falar pra vocês, Zang. Vamos. É, considerar aí que a Calista também tá pegando, porque daí qualquer coisa depois ela pega. É, se vocês não pegarem pra ela, eu pego depois. Ou ela, né, escolhe, porque... Também. Acho que seria melhor, né, pra... Vou pegar... Vai pegando e só diminuindo ali, ó, mas dê uma boa olhada, porque tem uma porrada. É que eu tô tentando... É que eu não tô lembrando o peso das coisas, que eu não tenho anotado na minha... Anota coisas e a gente fala o peso. Qual que você quer saber? Bomba. 0, bom, acho que é meio também. Eu tirei 30 ração, tá? Mega Fone aqui tá me salvando. Jogo qualquer coisa que na mochila vai. Uf. Eu vou pode pegar 4 bombas. Tá. Eu não carrego, não consigo carregar muito peso, então eu vou pegar o essencial que é a ração mesmo. É, eu vou pegar uma ração todas. Eu acho que vocês devem pegar um de cada vez pra não bugar a ficha. Eu também acho. Também não, acho. Eu não tô pegando, eu só avisei o Caturaco que eu acho que ele já tá aberto, né? Mais fácil pra ele tirar. Com remédio eu vou pegar, uma água por enquanto aqui. Vou pegar 4 do barco, tá. Não vai mexendo aí, Matheus, que daí a gente vê. Temos... Vou levar... Isso. Eu peguei as tuas ações, pode deixar comigo, tá? Eu carrego na bag. Alô? Alô? Oi. Eu pode tirar as ações da tua ficha. Se quiser, deixa mais 5 aí só pra... Tá. Mas eu peguei as 25 então aqui, tá? Beleza. Você pode carregar mais coisas se você quiser, tipo... Cara, é bom coisa uma coisa que você precisa... Uma poção. É que eu já tenho. Eu tenho uma bálsamos e... 5 poções de cura aqui comigo. Ó, bálsamo é bom você usar quando você não tá em batalha e poção de cura quando você tá em batalha, né? Então. É, eu tenho 5 aqui. Tem essa ideia também. Ó, tem traje camuflado, tem essas vitaminas aí, é muito. Eu vou.
A vitamina é o quê? Ela oferece o quê? Ela tá na descrição dela ali, ó. Por exemplo, ah, a maçã é, de mana. Ah, é. Eu não tô com ela aberta aqui, peraí. É. Eu vou pegar também. Tá aqui. Peso é esse. É, o mesmo meio. Eu pergunto, alguém quer levar mais alguma coisa? Ainda tá relativamente leve pra mim. Aí você separa um anão carregando uma montanha nas costas, quase. É. De boa. Por mim, eu acho que eu já peguei tudo. Temos que ver com os demais. Eu também, acho que eu já... Esse traje, de essa camuflagem aí, parece ser interessante. Mas era camuflagem pra quê? Pra floresta ou pra... esse tempo frio, que depende, né? Vamos ver, fala aqui, ó. Um traje camuflado para a floresta pode ser verde marrom, blá blá blá. Usar um traje camuflado no terreno correto fornece mais 2 de furtividade. Eu não lembro de se a gente pegou isso daí. Lá na cidade, não. É, eu comprei isso. Provavelmente pra pedra, montanha, essas coisas. É que a minha religião não permite eu ficar furtivo, tá ligado? Eu não posso. Eu também não, então somos da minha religião. Ah, não, boa. Mas eu acho que você tá com um traje camuflado... Tipo, você não tá tentando. É a mesma coisa que, porra, eu não posso ser furtivo, mas eu sou um camaleão, tá ligado? Mas aí tá. Mas aqui o traje é justamente pra fazer o teste melhor no. No... Tipo, tem a furtividade, entendeu? Passiva, né? Aquela coisa que você olha de longe mesmo, que, tipo, sei lá, se você tá andando e um cara tá com um binóculo tentando te ver, pode ser que ele não veja, não significa que você está tentando. É pra roleplay você pode, mas pra usar furtividade não. É, não, então eu vou levar também, só pra cara, segurar. Você tem que lembrar que isso daí também dá calorzinho, né, cara? Ah, mas aí eu tô... Eu posso usar minha habilidade, ô Zeng, não posso não? Pra dar um calor pra PT? Eu vou usar campo de força a viagem inteira, eu vou ficar no calor. PM, posso usar uso? Não, eu posso usar sem PM nenhum, as tá minhas habilidades isso de... Isso tá falando é só de acender a espada. É, isso. Não vai dar calor suficiente pra um grupo inteiro, velho. Qual é o peso da poção de mana? 0,5. A poção ou essência? Poção. Essência 0,01. Poções são 0,5. Essas vitaminas e comida especial é 0,1, se eu não me engano. E rações são 0,5. As rações que você precisa dormir pra fazer efeito são 0,5. Uhum. Que ele vai na viagem com campo de força a viagem inteira. Tá? Arati pegou as coisas já? Arati? Tô mutado. Estava mutado. Sim, sim, sim. Fechei a conta. Falta alguém pegar alguma coisa? Eu só tô tentando achar o... 46 ações. A roupa de carro. Ah, achei. Eu vou tirar aqui, tá? Tem 6 aqui. Eu vou tirar 1. Pode tirar e aproveita e tira também as 30 rações que você catou. Ah, você tá, beleza. Pra mim é isso, Zang. Aí, ó, tem outra coisa, pessoal. O barco tem bastante dinheiro. Se você quiser contratar ali segurança pro barco, dependendo de como é a cidade e a alimentação de vocês e tudo mais, tem dinheiro no barco. Zang, obviamente que eu não vou deixar ele com acesso a todo o dinheiro, né? Mas... Tipo, eu dou... Cara, 1.000 ultibares tá louco de bom, né? Fala, tranquilo. Qualquer coisa, se a gente precisar de mais segurança lá, pelo menos só vou pagar pra cuidar do barco, a gente coloca lá sem problema. Isso aí não se preocupa. Se a gente conseguir chegar no porto, o melhor dos problemas é se manter o barco lá. O melhor imediato não existe, o melhor imediato. Ai, ai... O traje é 0,5 também? A ação de viagem é 0,5. Não, não, o traje camuflado. O traje é 2 kg. 2 kg. Eu tô tranquilo. É, eu tô tranquilo também por enquanto. Tem alguma cor, alguma coisa do barco? Uma cor? Ouro. Ouro? É. Ouro ou couro? Ouro. Acho que não. Vamos caçar um urso então, Matheus. No caminho... Nesse tipo de terreno, o que não vai faltar é couro, é só caçar. É só caçar. Eu tô pronto, podemos seguir. O problema é que a gente vai encontrar. Bora. Todos prontos? Todos. Sim, campo. Campo de força a viagem inteira pra ficar imune ao campo. Vocês descem no barquinho de volta à praia ali, não, tá mais perto do que da outra vez até agora.
descem exatamente na pontinha direita da ponte ali, olham pra trás pra ver o destroço da torre que vocês destruíram, subindo fumaças ali, sem parar, sem nenhum grito de agonia ser escutado, provavelmente porque não houve sobreviventes, e se tem algum sobrevivente não vai muito longe. E começam a viagem de vocês de 10 dias até o templo. Vocês vão tomar qual rota? Vocês vão em direção reto pra cima? Vocês vão querer passar na tribo? Não, o intuito não é passar na tribo não, é ir direto pro templo, né? A ideia é ir reto pra cima mesmo. Vamos direto. E tentar passar despercebido, né? Nessa tribo aqui, né? Sim. Se eles vierem, a limpeza vai ser rápida. Bom, no primeiro dia de viagem de vocês, quando tá anoitecendo, vocês notam um pequeno grupo de alces que estão pastando em gramas, que estão saindo das neves, assim, pra se alimentar antes de dormir, assim. Um grupo de aproximadamente uns 3, 4 alces. Tá. Legal. Não vamos fazer nada. Eu não pretendo fazer nada, não. Eu não tenho nada. Nesse primeiro dia, tô de boa. Beleza. Quando a gente for parar pra acampar, eu quero fazer uma coisa. Vocês vão parar pra acampar agora, que é o final do primeiro dia. Então eu vou gastar um PM, guardar meu escudo nas costas. E pra garantir a ativação e fazer um refúgio. Tem alguma pedra, alguma árvore aqui perto? Árvore tem. Pedras, só pedras assim, tipo, no máximo chegando na sua canela. Eu vou acender uma fogueira. Vou pegar lenha. Sobrevivência. Acender fogueira nessas condições é difícil. Mesmo com a... Realmente, né? Toma! Beleza. Puta fogueira. Mesmo sem usar a sua espada flamejante, você colhe galhos suficientes lá e consegue fazer uma fogueira sem auxílio nenhum. Você já... Ou se foi treino ou se foi sorte, mas você acende uma fogueira ali suficiente, grande, pro grupo inteiro não passar frio essa noite. Eu vou fazer isso, pegar e ativar na árvore, gastando mais 3 PMs. Mais 3 PMs faz o quê? Segundos mais 3, que muda acabou. Pra... Não, pra dentro de uma árvore. Ah, tá. Você consegue fazer o bagulho na árvore? Sim, até no exemplo da magia fala exatamente esse. Mas a árvore tem que ser grande pra caber, né? Como é que você vai botar numa árvore, tipo um pinheiro? É um pinheiro daí. Então tem pinheiro que tem mais de 2 metros de tronco. Só se você botar nessa árvore aqui, essa sagrada gigantesca. Como é que o pinheiro vai caber tudo isso de gente, mano? O pinheiro tem 2 metros de tronco, mas ele é fino, né, pô? Ele não... não sei como é que você vai fazer isso. Acho que entre árvore não vai rolar não, essa magia. Tem que ser uma árvore gigante. Não dá pra fazer no chão? Uma parede de pedra, foda-se. Pô. No chão? Um alçapão, a gente dorme no chão e depois sai. Acho que no chão não tem essa condição. Um espaço extradimensional. Você cria um alçapão e entra lá. Então, tecnicamente... Não. Não tá na árvore, mas a árvore é a entrada. Mas da gente ali mesmo, pô. Faz em volta da gente, não dá? Compreensível, tenha um bom dia. Não, a descrição da magia é exatamente essa. Cria um espaço extradimensional. Então surge primeiro... a porta de Narnia na árvore, criada pelo Trone, sei lá por quê. Eu queria falar com quem inventou essa magia, porque não faz nenhum sentido, mas tá bom. Então surge a porta de Narnia na árvore lá pra vocês dormirem. Tem uma magia pior ainda aí, né? Você cria uma área divina que nada funciona nela. Vai, lá vai eu, todo triste, apagando minha fogueira. Caralho, um trabalho da porra. Mano. Agora que eu acendi essa merda... Todo trabalho pra nada. Eu vou querer... Eu consigo usando perícia gay a fazer um rastro falso, alguma coisa pra dispersar? Se alguém estiver seguindo nossos rastros? Se quiser tirar rastro, é sobrevivência. Não, fazer um rastro, uma armadilha, um rastro falso. Não é o disfarçar, também mas... Também pode ser sobrevivência, uma armadilha. Continua sendo sobrevivência. Não tem alguma coisa a ver com capacidade estratégica de criar o rastro? Não, é sobrevivência, é tática de floresta.
E lá vamos. Um belíssimo sobrevivente na selva. Tá, o que você quer fazer? Camuflar, fazer um rastro falso, alguma coisa, só pra esconder onde é a entrada. Cara, você tenta fazer ali o rastro e você acha que você enganou o suficiente, mano. Você tentou ali o seu máximo, assim, você realmente falou, cara, vocês estão no frio, eu tô espirrando. Me dediquei pra caralho nesse rastro falso, velho. Mas você acha que tá de boa. Conforme vocês entram no refúgio pra descansar, vocês escutam à noite barulhos brados de gritos de guerra vindo do lado de fora. Bom, pela descrição da habilidade, ela consegue deixar o torno transparente pra gente que tá dentro. Sim. Então a gente consegue ver. Vamos ver o que tá acontecendo lá pela janela da árvore. Quando vocês olham o que tá acontecendo, vocês veem que aquele grupo de alças ainda tá ali passando por perto. E vem uma flecha zunindo e acerta tipo, o corpo de um deles. Uma flecha bem zoada, essa flecha mal feita com remendos e remendos de material, né? Uma flecha bem feita. E depois que a flecha vem, os alces começam a correr. Vocês veem um grupo de aproximadamente uns 4 a 5 orcs, todos também bem machucados, só com roupa de remendos e coisa do tipo, indo caçar esses alces. Compreensível, tenha um bom dia. É, vamos mimir. Primeira noite de sono, sem problemas de mimir, já que tem esse hack de parede aí. Hack de parede, é o wall hack. Segundo dia de viagem... Um vezes o modificador do atributo, vezes 10, certo? No segundo, no caso, é descanso confortável seu negócio. Né? É, não, esse é comum. Confortável é a cabana. O que é escondido não é confortável. Tá. No segundo dia de viagem, vocês notam no caminho de vocês uma região assim bem plana, de neve, bem nada além de neve, pequenas gramadas e rochas no chão. Vocês veem o que parece ser um homem das neves, assim, parado no meio do nada. Ah, só avisando que todo mundo está sobre o efeito de passivo. Só relembrando. Como assim um homem das neves? Como se fosse um boneco de neve no meio do nada, sabe? Duas bolinhas de neve e o que aparenta ser dois bracinhos de neve. Só que no caso não são galhos, é neve mesmo. Ele se mexe? Não, ele tá parado. Mas ele tá no caminho de vocês, se vocês seguirem reto. Menos mal. Cara, eu não vou desviar por causa da porra de uma boneca de neve, velho. Eu imagino que eu sempre tô andando pra trás, porque eu tô sofrendo por causa da neve, ser menorzinho. Já por ser devagar, por ser anão. Segue reto, vamos ver o que vai dar esse bagulho aí. Vamos, continua. A gente já tá onde no mapa, bom, mais ou menos? O curioso disso é que um boneco de neve é uma representação artística, né? O nome, do nada. Cara, vocês estão aproximadamente aqui, do lado dessa caverna, lado esquerdo aqui. Tá. Bom, vocês passam bem próximo a esse boneco de neve e vocês veem que quando vocês chegam bem pertinho dele, ele tem uma espécie de sorriso malicioso, como se fosse realmente uma criatura viva. Mas aparentemente ele não reage nada quando vocês passam por ele. Talvez tenha sido uma... Surpreendentemente alguma coisa passou ali, montou o boneco mesmo assim. Talvez como um aviso, algo do tipo, ou só pra brincar. Vocês não sabem, mas esse boneco especificamente não reage a nada, aparentemente. Pessoa que veio aqui pra brincar, tá tranquilo da vida, hein? É, não tem problema na vida, né? Né? Tá. É, vai ver a aventura aposentada, pô. É. Nossa. A gente tá perto dessa caverna aqui? Sim. Vocês conseguem ver essa caverna já? O que será que tem naquela caverna? Vamos pensar. Bem, consegue colocar esse mapa lá? Na parte grande? Meio... Uhum. É, ali fica muito pequeno, eu tô usando do Roll20, o Roll20 dá pra ser das zoom. Pronto. Melhor pra nossa cegueira. E que horas são? Então, agora que vocês viram esse boneco, tá de manhã. Tá de manhã ainda, né? Querem explorar a caverna ou continuar a viagem? O que que vai ser? Olha, eu esse boneco aqui, sei lá, tá bem sinistro essa porra aqui. Eu acho que eu não tenho porquê ir naquela caverna, não. É. Vou continuar, então. Só vamos ficar um pouco mais esperto.
Vamos seguir reto pra cima. Eu quero ver se... Lembrando que eu tô, tipo, tentando me esquentar com a minha katana, tá? Okay. Eu quero aproveitar no caminho e... Enquanto vamos indo, eu quero passar perto da caverna, eu quero perceber se tem algum rastro, alguma coisa. Cara, tem um rastro no chão, que aparenta ser uma pessoa sendo arrastada. Uma coisa arrastada? É, como se alguém tivesse pegado uma presa coisa... e tá arrastando pra dentro. Ah, tá. Tamanho do rastro, pequeno, médio. Quão grande era a criatura arrastada? Aparentemente grande. Maior do que um humano normal? Maior que um humano normal. Parece ser de animal mesmo. Entendi. Bom, algum animal grande foi arrastado pra lá. Bom, então é melhor a gente seguir continuar, né? Arranjar problema pra gente. Vambora. Ok. Então, segundo dia de viagem, tá acabando. Você vai fazer uma coisa pra descansar e vou abrigo de novo e vou outro lugar. Mesmo assim. Tá bom, como que é essa área em volta daqui? Cara, essa área em volta ela não tem árvore, é só neve. Neve. É, parece a plano, única né? Parede que você vai encontrar é a parede da caverna. Então eu vou ativar magia, só que fazendo uma casa. Uma casa no meio do nada aí. É. A casa não fica invisível, imagina. Não. É. Bom. Mas ela tem parede que é resistente a dano. Ah, não tem problema. O importante é ela não ser invisível. Não, não que é a outra versão com mais ela é transparente pra gente que tá dentro, né? Não, a gente só consegue enxergar pelas janelas e ela só abre é a porta. Casa de verdade, tá, essa. Ah, tá. Eu achei que ela. Como é que tem um problema habitacional no mundo com essa magia? Tem, porque tem. A casa é temporária. Ela some no fim do dia. Mas aí que você ganha eleição assim, pô. Você promete a casa, faz a casa pra todo mundo, depois ela some e. Dá pra ganhar dinheiro. Tá eleito já? Eu fico imaginando uma tribo aí perto que passa nesse caminho todos os dias e nunca tem a casa. Do nada tem uma casa. Do nada tem uma casa. A parte da decoração. Aí tem as outras informações. Enfim, depois da minha casa e minha vida, vocês dormem aí. Agora descansa confortável, né? Aham. Uhum. Tá. Depois da minha casa e minha vida, vocês dormem confortavelmente. Quentinhos na lareira criada imaginária aí. Só existe na cabeça. E já vai ser um palácio. Meu Deus. Quando eu vou liberar a magia do palácio, você me fala que eu paro de mestrar já. É a última versão dela. Tem pessoal, vão tirando aí rações de viagem e tudo mais. Eu tô tirando o teu aqui, tá, Kazu? Ah, beleza, beleza. Nesse terceiro dia, vocês já conseguem avistar o que parece ser uma espécie de vários... Como é que é o nome do bagulho? Vários icebergs de diferentes tamanhos. E o que aparenta ser uma espécie de casas, tipo, bem tribais em cima de algum deles. Vocês veem ao longe isso. Que é o... aqui. Aparentemente, pela direção que vocês estão indo e onde vocês estão mais ou menos. A gente vai tentar... Eu acho que é melhor a gente tentar dar uma desviada, né, pessoal? Com certeza. Minha reta é o melhor caminho. Ah, é, passar do lado da tribo dos caras. Linha reta é o melhor caminho. Vamos tentar... Eu acho que é melhor seguir por aqui, ó. Pra esquerda e depois a gente sobe. Ok. Seguindo para a esquerda, vocês veem o que parece ser uma espécie de estrutura meio arcaica, meio rude, que está fincada no solo, como se fosse uma espécie assim, de tábua. E parece ter alguma coisa presa nela. Como se fosse uma placa? Só a parte da tábua mesmo, sem a placa de cima. Mas tem alguma coisa presa nela. Tá muito longe? Um pouquinho. A gente tá com a luneta? Acho que sim, né? Eu queria que carregue ela. Pois então. E eu tenho uma de alcance médio. Uma de alcance longo eu deixei eu com o Caio. Dá pra ver o que tem lá de alcance médio? Não sei se a gente usou os alcances da magia ou do... A gente usou qual tipo de alcance? A gente criou um alcance específico ou tá usando das magias? Do quê? Das lunetas. Eu acho que a gente tinha colocado as coisas específicas. Essa média era média sempre, né? Acho que foi 15 a pequena, 30 a média e 60 a grande. A deve longa. Ser. Então, vou anotar aqui. Com 30 dá pra ver alguma coisa? Dá. Quando você olha pela luneta, Kirei, você vê que tem um elfo preso nessa tábua. Sem armadura, sem nada. Empalado. E cara, ele tá assim... Não, não empalado. Ele tá preso. Tá vivo? Calma, velho. Deixa eu narrar.
Ele tá preso, aparentemente, por uma espécie de adaga que colocaram nas mãos dele em cima, atravessando as duas mãos, sabe? Deixando ele meio que esticado. E o corpo inteiro dele tá como se tivesse torturado. Chicote, nossa, corte, soco, coisa quebrada, buraco aberto de lâmina. E ele tá vivo? Não. Vai saber, né? Parece que é um ritual muito louco lá na frente. Tem um elfo totalmente dilacerado, pendurado e alguns tipos de suporte. Com certeza é obra dos orcs. Ou dos elfos negros, eu não duvido nada que eles são capazes. E ele é um elfo normal ou é um elfo negro? Elfo negro. Ele é um elfo negro. Vamos continuar. Eu... Bom, elfo é elfo, não tem diferença, é só pra mim. Alguém vai fazer mais alguma coisa no final desse dia? Vocês estão agora numa região que tem um pouquinho de inclinações de colinas, mas ainda não é assim, é uma zona bem aberta de neve. Acho que não, Zang. Eu tô um pouco preocupado com o frio, na realidade. É, como vocês estão acampando nesses abrigos que surgem do nada, não tá afetando muito no dia de vocês. Então, eu não queria estragar a vida do nosso coleguinha Lizard também, mas a gente tem um negócio, Zang, chamado reptiliano, né? Nós somos reptilianos, a gente toma mais dano de frio, inclusive, por causa disso, ó. Deus, obrigado. Mas isso aí então, não vai afetar nada aqui, não. Não, por enquanto tá de boa. Por enquanto tá de boa. Com esses abrigos que vocês estão fazendo aqui, abrigo bem feito, fechado e tal. O próprio Rator, ele tá andando com a espada de fogo o tempo inteiro também, então ajuda um pouco vocês. Não é muito calor, mas já dá uma amenizada. Eu também. É, também tem a do Arat, verdade. Cara, só eu que não pego fogo nesse lugar? Fora que a Calista é um som ambulante, praticamente. É verdade. Nossa, tem a Calista também com nós. Tá. Ah, e a Calista também, né? Se você andar perto dela, você tem um monte de benefício. Sim, você andar perto dela, você sente o calorzinho. É literalmente como se fosse um pequeno sol emanando. Não é muito, mas ameniza. Mas pra ela, se ela não deve ter problema nenhum aqui, né? Tá, qual que vai ser? A casa de novo ou o Trone? É. Ok. Então no quarto dia de viagem de vocês, vocês veem que pra rota que vocês estão fazendo agora, vocês vão ter que passar por uma espécie de lago congelado. Aonde? Não tá aí, né? Mas eu tô falando que você vai ter que passar por lá. Ah, tá, entendi. Caminho, por aqui. O caminho que você tem que fazer pra chegar do outro lado, vocês vão ter que passar por um lago congelado agora. É muito. Eita. Dá pra tentar dar a volta neles ainda? Só se você for passar lá pra onde você queria evitar. É, aí você não me ajuda. Eu. Essa é a minha função. Eu quero pegar. Eu consigo pegar meu martelo e dar uma. Sentir a resistência no gelo. Você quer marretar o gelo? Não, bater pra sentir. Escutar o barulho. Meio que uma batida pra escutar a grossura. Toque só. Não precisa martelar, é só ver se o gelo tá transparente ou se o gelo tá. Se é muito transparente, é que ele tá fino. Exatamente. Só ver a situação do gelo. Momento. O que você tá carregando? Oh. Venda? Nossa! Ah, mapinha de hoje. Tem até sombra, aqui, ó, tá ligado? Tem até sombra, ó. É. No mapa de hoje. Ah, já tá melhor do que o cara lá. Faltando alguém. Trone. Não, o Arash tá aqui. Eu. Tô aqui. Trone, verdade. Vocês estão desse lado aqui, ó. Esquece do menor. Ah, cara, é. A gente tem que vir pra cá. Quando você dá uma porradinha no gelo, aparentemente tá resistente, essa parte você bateu. Talvez por estar mais próximo aí do chão, né, que vocês estão pisando. É, vocês têm que chegar aqui. Olha, o que eu recomendo tem é a gente pedras andar... de gelo, eu acredito que o gelo é firme, eu subo. Cara, você sente leves, né, aquelas trincadas bem de leve onde você tá passando, mas aparentemente dá pra andar. Eu não recomendo andar em fila indiana, porque é perigoso. É melhor a gente andar nesse eu mesmo... consigo saber algum truque de sobrevivência pra diminuir
um efeito no gelo? Você pode tentar ver. Então eu vou tentar. Bom, o truque é ir com calma, muita paciência e não pisar todo mundo no mesmo lugar ao mesmo tempo. Então, é que na vida real tem uma dica de... Se caso você acontecer na vida real, é vai deitado se arrastando. É, porque você aumenta o ponto de contato e não força um ponto específico. Então, ou isso aí, pode ser essa dica, você aumenta, diminuir a pressão que você faz do gelo. Ou arrastando os pés também, sem pisar normal, sabe? Arrastando, tipo patinando. Eu vou falar. Eu vou passar as dicas e vou. Bom. Mas eu prefiro não dar chance pro azar. Vou gastar um PM e ativar voo em mim. Oh. Ok. E vou voando. Por cima do giro. Zang, eu começo a. Cara, tirar minha armadura. Bom, vocês estão esperando aí ainda. É. Então eu vou andando. Eu tô andando. Eu vou acompanhando ele pro voando. É, ok. Eu vou tirar minha armadura. Não precisa tirar a armadura, Cardura, que só cuidar onde você pisa. Pra cá um pouco mais longe, ficar distante. Já não tô mais com a minha espada de fogo por enquanto, porque não quero a deixar calor e tal. E aí eu vou me arrastando. Eu vou voltar a pedir a luneta emprestada pro Kirin. Não precisa tirar a armadura, o problema é a gente não andar muito junto, senão o gelo pode ficar mais frágil. É, eu tenho que ficar mais longe possível deles. Eu atravesso o Zang, como é que é? Calma aí. Loading, começou. Ai, eu sabia. Salvou automaticamente. Apareceu você um bot. Pode salvar, há inimigos por perto. Apareceu o baú com um bot assim, salvou automaticamente, você sabe já. Tá igual meu mestre no Foundry, quando ele pausa o jogo, quer dizer que ele vai já colocar alguma coisa. Vocês estão vendo esse bichinho aqui, tá? Esse esqueleto gigante. Dá pra ver? Dá pra ver, é como se tivesse uma parte rasa do lado que foi congelada. Entendi. Provavelmente morreu antes de congelar uma. Arate, já que você tá aí onde você tá agora, acho que é um lugar bom. Essa galera do casa vai ficar aí mesmo ou vocês estão indo junto? Eu voltei pra pedir luneta emprestada. Eu tô andando. Vocês estão observando só? Tô andando, pô. Não tô com medo do gelo, não. Ah. Então o Kirei tá perto de você, provavelmente, agora. Arthur que tá esperando ou o quê? Pedir a luneta. Kirei, me empresta a luneta aí. Pode ficar. Eu pego e vou vir voando pra cima dessa pedra, né? Pra olhar em volta. Então, quando você chega perto dessa pedra, você olha em volta, olha em volta. Quando você olha... Sem ser de longe com a luneta, olha pra perto de onde você tá. Você olha aqui no topo desse iceberg, você vê um olhinho. E esse olhinho tá, tipo, arregalado, olhando pra você, assim. E quando esse olhinho olha pra você... Calma aí. Sauron. Sauron. É o Draconite. Tem um olhinho? Ou é um olhão? Um olhinho. Medusa, Sauron, tem várias possibilidades. Beholder também, amor. Beholder zumbi. Essa moça pode ser. Beholder zumbi? Não. Nunca enfrentou um. Quando esse olhinho olha pra você, Trigone, você vê uma grandíssima pata surgindo e começa a quebrar e o gelo começa a tomar forma de um grande urso de gelo que se quebra e sobe onde vocês estão aí agora no gelo junto com vocês. Calma, ele é de gelo? Ele é feito de gelo, desse gelo aí. Literalmente é desse gelo. Ele se transformou nesse urso. Ah, eu achei que a gente ia achar couro agora. E ele saiu, ele, tipo, destruiu o gelo todo. Na hora que eu reparo que ele não tá começando a sair. E a estrutura? Calma aí, você vai pra onde, amigo? Iniciativa. Oh, oportunidade. Ataque de oportunidade. Oxi. O cara quer ir embora, mano. Ô Zang, isso aqui é loot? O quê? Essa música? Não, pior que eu nem lembro onde que é. Mas não é loot, não. O Zang salvando o jogo, é meu mestre pausando um Fowler e do nada sentindo um boneco. Apareceu o Loading aqui. Mas ele tá lá no alto ainda?
Não, o gelo é ele. Ele quebrou o gelo. Ah, ele é o gelo. E pensa que esse negócio de gelo era ele congelado, explodiu esse gelo. Cara, eu tô andando aqui e do nada eu viro pro lado, o gelo se transforma num urso gigante, né? Exatamente. Isso é uma coisa muito importante. Ele é desse tamanho mesmo? Ele é desse tamanho mesmo. Tá, bora lá então. Deve ser bonito, né? Deve ser bonitão ele, né não? Cara... Posso botar aqui o GIF pra vocês verem que vocês não imaginam, pera aí. Tarrasque. And the man feeling about this. Morrente não vai, não. Pô, não tem um GIF do bicho no... negócio, pera aí. Tem no trailer, no anúncio lá do... Ah, tá, é o urso elemental. Urso elemental, esse bichinho aqui eu mandei no Discord. Desagradável. No caso, esse aí não tem galhos porque... Não é bonito, não. É sim. Esse não tem galhos porque ele tá numa parte só tendido. Tá... tá faltando alguma iniciativa aqui. Ó, oh, a minha, peraí. É, a sua. Desagradável. E tá faltando a do consagrado. Parte 17. Vou rodar dele já. Quanto que é o modificador de iniciativa do Cartora e o seu, Arat? Você é empatado. O meu é mais 9. Ele ganha. Tá. Cadê meu PP? Deve ter 30 de iniciativa já. Não. Esse bicho não é tão forte quanto ele parece no Warhammer. Fica aí. Suas tropas enganação. Aqui no Warhammer. Vai tomar uma patada só pra mudar de ideia. É. Mas caso vocês queiram saber, vocês tiraram um no encounter. Nossa. Mas e se tirasse 100? 100 era um baú com item. Excelente munição. Deixa eu tirar essa aqui de baixo. E você é o primeiro. Certo. Eu vou usar ação de movimento mais a padrão pra andar pra longe sem tomar ataque de oportunidade usando o desengage. Ok. Peraí, deixa eu pegar aqui. E no caso é. Deixa eu lembrar aqui. Qual é a distância que eu tô andando? 12 metros. Eu tava aqui. Aí, que eu tinha só de colocar um negócio na ficha dele aqui. Eu vou vir até aqui, próximo do chão. Solastra que me fez gostar da magia voo. Roubada. Exato. Aí, Aldebarano, não é só hora. Top. Deixa no loop aí, por favor. Ok, esse bichinho aqui, depois que ele se transforma no ursinho, ele vira, vê o cara voando e vai no mais próximo, que é o Arat. Simbora. Arat. Ele chega pra você... dando uma mordida a princípio. Esse é o GIF do Leonardo DiCaprio. Essa cena é top. E ele também desce uma agarrada. Aí. E aí? Errou já teria me acertado os dois. Acertou os dois? Saudades daquele meme do russo. Do assassino russo da propriedade. Um naco de você aí depois dessa brincadeira. E ele vira pro restante do grupo, vendo que vocês estão todos juntos e soltam um extremo rugido em direção a vocês, como se vocês fossem os próximos. E agora é o Hattori. Eu. Bom, eu vou encantar minha espada com fogo de novo, né? E o meu objetivo é usar minha habilidade lá pra ir rápido e pegar as duas patas deles, a dianteira e traseira aqui. E parar aqui nessa selva.
Tá. Lembrando que eu tô com um bônus de ataque, né? Da bonificação lá do... Ah, você vai fazer aquela habilidade de sair cortando e paralelo. Isso, e é isso. Aí eu vou cortar as duas patas aqui dele e parar aqui atrás. Tá bom. Eu quero ver a reação dele. Né? Eu não sei como ele vai reagir. Ele vai falar, ah, coisa. Se acertar também, né? Cara, você chega pra cortar a pata dele, quando você bate com a katana e sai correndo, você vê que a katana ela volta. Assim, se fosse, tipo, rebatida, né? O gelo, aparentemente, do corpo dele é grosso o suficiente que. Sua carta não cortou. Mas eu consegui passar normal. Fui direto. Bom, você passou, não acertou, o bicho tá vivo e saiu correndo. Então, né? Não precisa falar mais nada. Né? Aí, foda. Onde você quer parar mesmo? Ele vai te bater. Aqui, ó. Não, eu não entendi. Pera aí. Você não saiu correndo pra ele bater e saiu correndo depois? Isso. Você tomou de ataque. Ele tá vivo? Não, então eu vou parar do lado dele aqui mesmo. Se for, será que eu vou tomar ataque, então eu vou ficar aqui. Você falou que ia sair correndo. Então tá bom, vou sair correndo. Tomou ataque. Você sempre tomou ataque. Só se o bicho tá morto quando não te bate. Só se você matar ele tipo nem meio, né? É a única forma que o engenheiro faz essa skill aí, porque ele é muito forte. Eu também. Tudo é muito forte aqui nesse sistema, né? Exatamente, por isso que eu tenho um ursão. Agora. Vou colocar. Deixa eu checar a lista aqui. Quem foi? Você, por isso que eu tenho um ursão muito compreensivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ué. Confia. Arat. Vai lá. Será que a Nilson tirou 23? Porque é um rator. Eu joguei ela depois. Ah. Tá. Eu vou começar. Ativando minha fúria. Oh, um bárbaro com fúria? Furiosa. Vou dar um mega porradão nele, um golpe poderoso com minha espada. Selecionar o modelo desse bicho é um cu. Pera aí. Ai, só isso. Vai pela frente dele, deita a câmera que você consegue selecionar no fundo. É, consegui aqui. Esse seu macro não tá com mais dois, né? Que mais dois já o quê? Já tá, da fúria. Tá. Mais dois do flanqueado também. Cara, você bate assim, você até consegue entrar no gelo, mas não é o suficiente pra dar o corte, velho. Chegou muito perto. Ih! Eu nunca vou acertar esse cara, não. Deixa eu ver aqui se é possível acertar esse cara. Não foi dessa vez, não bateu, não chegou. Agora. Karturak. Ninguém conseguiu acertar ele ainda, Zang? Ainda não. O Arat, ele tava muito confiante quando ele bateu ali, né? Porra, ele gritou sim. Furioso e bateu furioso, então acho que sim. Tava. Não tá mais confiante. Não, agora? Hein? Quanto de dano que dá um fogo alquímico? Acho que é 6d6, não é 3d6? Então, deixa eu ver. Não, é pequeno. É 1d4, 2d4, é muito pequeno. Acho que é 2d4. Fogo alquímico. 1d6 pontos de dano e a criatura fica em chamas. Reflexo de destreza, reduz dano a metade e evita chamas. Arremessar. Vai fabricar ali essa de 15. Talvez seja interessante tacar ali um fogo alquímico nesse bicho, hein? Pode jogar, fica à vontade. Pior que agora eu tô com medo de fazer com meus ataques mais pesados. Eu tenho matado dois congelados no caminho. Ai, deixa eu ver aqui meu ataque. Alex! Escutei um Alex aí. Alexa, como matar um urso gigante que apareceu no gelo? Eu tô jogando um chat GPT aqui. Aí, ó, foda. Ah, Zang, eu vou meter ele no investida nele. É lá. Eu tô querendo muito meter ele numa investida, mas. Quem tá com fogo alquímico aí? Não, eu vou tacar um fogo alquímico nele, na verdade, Zang. Eu ando
3 metros pra frente pra facilitar, e eu vou atacar um fogo alquímico nele. Faz uma pontaria aí só pra ver. Isso daí pelo menos ele fica pegando fogo, né? Tá pegando fogo, bicho. Ou não, né? Não sei se acertei. Pô, errar um bicho desse é sacanagem. Joga um D6 aí. Vai tomar. Acho que você tá com medo, hein, Cartorak? Você jogou, o bicho ele ia desviar, só que ele desviou com a testa. Ele bateu em cima do chão. Cara, você joga o fogo químico, ele quebra na parte lateral do bicho ali. Você vê que queima assim um pouco, bastante até o gelo, né? O que seria o equivalente ao dar o dobro de dano, já que ele é uma criatura feita de gelo. E ele consegue resistir ao efeito de ficar em chamas. O fogo queima ali, mas o gelo dele é tão forte que acaba apagando o fogo que causaria depois. Por isso que ele passou o teste de reflexos. Kirei. A ideia era que ele ficasse pegando fogo. O que eu faço, Deus? Vou usar ação padrão para gastar velocidade e movimentar com um PM com ímpeto para aumentar em 6 metros e chegar lá. Do lado de... Onde flanquei esse bicho? Se é flanqueado. Do lado da Calista que já dá. Então deixa eu flanqueando já. E eu gastei ação padrão, ação de movimento e já foi. Então pode ser no meio dos dois também, se preferir. Não sei o que você quer. Alguém tem óleo? Vai botar no meio dos dois, não tem problema. Eu tenho dois. Tá. Óleo ou poção de... Ah, não, achei óleo. Trone, vai lá. Vai um segundo que eu tô... Tô lendo aqui uma... As textões. É, o cara quer jogar uma bola de fogo aqui, a gente morre, acabou a aventura. Pouco maior. Só jogar um pouquinho pra trás aí. Amigo, vai ser feito cascata, tá maluco aqui. Uma dúvida, quão grande é essa criatura? Grande. Ela, na verdade, o tamanho dela é enorme. Enorme o garganto. Não, é... Mano, ele é não tá destruindo. Quem que é adjacente dela? Adjacente dela. Ele não tá destruindo o gelo, não? O gelo, embaixo dele ele destruiu. Tudo? É, então... E ele não caiu na água, não? Não é um lago? Urso nada, amigo. É, mas... É. Não, tem um ele também com buraco embaixo dele, perna dele. Tem um buraco embaixo dele, né? Adjacente? É absurdo. Dele, pegaria uns três? Adjacente a ele, pegaria os três o quê? Eu não. Os três. Qual é a técnica, mano? Os três estão adjacentes, mas o que você quer fazer? Ia jogar uma lança-inha nele. Lança-inha? Você não vai acertar os aliados. É que a magia fala que pega nos alvos adjacentes. É só se eu tacar atrás. Linha, né? Ou não? Não, ela é três flechas de fogo que acertam o alvo. Em volta dele voa fragmentos adjacentes. Pegando as criaturas adjacentes. Então, nesse caso, pegaria pela descrição. Joga atrás, pô. O urso é gigante. Dá pra jogar nas costas dele, no meio. Não precisa jogar na frente, na cara. Se eu jogar aqui pra trás. Joga no corpo. Eu vou mirar na parte de trás dele. Aqui no rosto seria o mais ideal, né? Se você jogar na parte de trás, dá pra falar que não chega ali onde eles estão, porque, né? Fica longe. E vou gastar mais 3 PMs pra assumir o dano dela. Mais só um segundo, que essa magia é chata de calcular o dano. E a fórmula dela é XP. Mais 2d6 de fogo de efeito. Se dano em sai mais 2. Eu faço o teste, parece que não se preocupa aí. Primeiro vai rolar o teste de reflexo. É, reflexos. E vou subir o teste pra 22. Antes apareceu o dado. Usando 4d6. Vai por parte, faz tudo de uma vez. 4d6. 4d6. É que já tá 4d6 mais 3d6, a fórmula básica. Que é o dano garantido. 4d6 de 4d6 de perfuração. É, então são 8d6 aí. Já tá aí.
mais o 2 nesse efeito do quanto segundo que deu total dano dos primeiros 4 D6, que é a parte de fogo, porque fogo ele vai tomar metade, mas perfuração não. O é fogo e perfuração, é os dois, não é? Sim, meu, o primeiro, o meu príncipe. Eu tô falando aqui, os dois danos são coisas separadas. É uma parte de fogo, outra parte perfurante. A parte de fogo ele toma o dobro. A outra parte não. Só que era a primeira parte. É. É o primeiro. É os. É que eu não consigo ver o direito. 3, 5, 4. 3, 5, 5, 4. 10, 14, 17. Então 34 primeiro. O perfurante é 1, 1, 5, 4. Peraí. Muita rolagem de dado. 1, 5, 5, 4? Aham. 15. Beleza. Agora ele tá em chamas. Que é mais... 2d6 por rodada. Mais 2d6 por rodada. Mais 1d6 na melhoria. 2d6 por rodada. Ah, mas isso é só quando eu pegar fogo. Mas ele tá enchendo agora. No próximo turno ele vai tomar esse. É exatamente. Então, mais um. Chamas. Calma, ele vai só no próximo turno que ele vai tomar dano de chamas. Tá. E o dano inicial, que é o. Em chamas é. Na modificação. É 5 mais 2. Que? Na segunda modificação. Na modificação. Que é. Mais 3 PMs. O efeito inicial. Dano inicial em mais 2d6, que é o de fogo. Que é o inicial. Então faz esse 2d6 dano adicional de fogo aí. Já tá ali. 5 mais 2. 5 mais 2. É que essa tem as fórmulas organizadas que só tem uma variante. Rapaz, se essa tá organizada, imagina que não tá. Ok, então o bicho tá em chamas. Três flechas aí perfuram ali a pele do bicho, começam a pegar fogo ali no popote. Ele tá pegando fogo no rabo agora. E agora é ele. Ele, depois de tomar essas três flechas, vira na sua direção, Kroni. Calma, que eu ainda tenho minha ação de movimento, eu vou puxar meu escudo. Agora eu posso? Tem que equipar o escudo. Claro. Ele vira pra você, Kroni, e solta um sopro das uivantes na sua direção. E não vai falar que me acertou lá atrás também, né? É 6 metros o cone. É 6 metros um cone. Sai da boca dele. Vai pegar até, literalmente onde ele tá aqui. É. Olha a fortitude pra reduzir. É um bicho level alto. Puxa! Vocês estão level alto pra caralho também, mano. Exatamente. O pessoal pula um instante e enfrenta uns bichos fortes. Agora você toma só 7 de dano desse soprinho. Um sopro ralho na sua cara. Então não tomo dano. Minha resistência de dano é 7. Então você sente um soprinho gelado mais do que normal, mas não sente nada. E agora. Ficou só putinho. Depois do sopro é a Calixto. Pegar aqui a ficha. Pensei que o Zan ia falar ação lendária e bate 3 vezes. Eu não suspeito. Não vou nem arriscar usar o poder da Kaisa, que eu não sei o que cada um faz. Bate até normal. Bate normal. Né? Bonk. Cara, isso dá um bonkzaço no bicho ali, quebra um pedaço de gelo, mas aqui não acerta o bicho. Hattori. Eu. Vamos lá. Bom, eu vou usar de novo a habilidade pra ficar nas costas dele. Eu quero pegar nas costas dele. E aí eu quero de novo tentar cortar essa e as duas patas traseiras dele. Tipo, vir pra cá e cortar as duas aqui. E ficar aqui. Tá, ainda assim você sabe que é um ataque, né? Não entendi. Ainda assim você sabe que isso tudo que você tá falando é só um ataque. Ah, sim, sim. É um ataque que eu vou fazer. Ah, tá. Eu vou correr isso é bonito, e vou dar o ataque. Vai lá. Ok,
Ok, você passa, corta de trás, corta outra, mas ainda assim, sem efeito. Você para atrás do bicho. Não conseguiu perfurar. Arate. E assim morreu só um bicho de urso de gelo. Só um segundo. Pra não atrasar aqui, vou fazer a mesma coisa ainda. Depois eu penso em outra coisa. Okay. Porradão! E não acertei. Seu porradão passa ali, mas infelizmente também não consegue quebrar o gelo da armadura natural da criatura. Cartorax. Investida. Eu quero dar uma investida assim, com a alabarda, com a parte. O Crone tá voando a quantos metros aqui? Ô macho. É, eu salvo aquele voo rasteirinho do Magneto. É por estilo. Não, é só para não passar no jogo, que eu tô pegando muito peso. Eu quero dar uma investida Zang, só que eu quero dar uma investida nele no pé dele aqui, né? Vou parar aqui? Eu vou parar aqui, no pé, pra poder alcançar o pé dele, né? Uhum. Eu vou usar o ataque pesado. Contra esse bicho. Vou derrubar ele, quer ver? Vou derrubar ele. Pra derrubar ele. Na água. E eu vou usar orgulho. Vou usar 3 pontos de orgulho. Isso daqui tá me dando mais 6. Ó, meu orgulho de acerto e mais 2 da investida. Ok. Mais 8. Então, tô levando mais 8. E agora rola a tela. Vamos ver o que aconteceu. Mais 8. Toma. Aê, caralho. 41. Aê, vamos bom. Derrubar esse bicho na porrada. Vamos ver. Ganhei. Você vem correndo na investida pra acertar ele. Tenta ali pegar um ponto pra você conseguir derrubar ele, mas aí você olha e vê que ele já tá meio que derrubado, porque ele tá nadando, querendo ou não. Mas você acerta ali, perfura o gelo ali, causando dano perfurante. 30 de dano, vem bem fundo a alabarda. Ele leva esse dano pra casa. Se eu conseguir selecionar ele pra tirar a vida. Essa questão dele ter caído, Zang, eu imagino que como ele tá mesmo que nadando ali, ele recebe algum prejuízo por ele ter meio que, sei lá... Cara, que assim, ele boiando como tipo um crocodilinho, ele é um urso, ele tá boiando brigando com vocês, basicamente. Ele ainda assim tá na altura de vocês, tipo, não atrapalha muita coisa pra ele, né? Só se ele afundar o corpo inteiro. Tá, eu vou pra próxima pata agora, então. Tirei. Arma mágica pra tentar causar dano. Eu já sei que eu vou tomar no seu pó no próximo turno. Não, vai, eu irritei ele. E ação da velocidade eu vou bater. Ô, oh, Ift, qual era o site bom pra achar GIF? GIF.com. Tem mais 4 de acerto e mais 2 de dano. Por causa do flank. Ah. Ok. Beleza, queria dar mais um cortezaço ali onde o cartório perfurou, arrancando ali um pedaço da patinha do bicho que crítico, né? O gelo vai quebrando no chão ali. Quando o gelo dele cai, todos vocês que já estão familiarizados com isso, afinal todos vocês são aventureiros experientes, você vê que quando ele cai, o gelo da criatura é muito semelhante ao que é usado para fazer armas de gelo místico. Então cai um naco de gelo místico no chão ali. O gelo eterno? Oi? Gelo eterno? É, gelo místico, né? É gelo eterno? Eterno. É gelo místico do Ragnarok, é gelo eterno. Ragnarok é na noite. Beleza. Trone, faz o dano do fogo, que é 3d6, né? Ou é 2d6? 3d6 reduz um PM a mais lá pra fazer bagunça. Rola aí o 3d6. Aí você tá 3d6? Aham. Tá. Beleza, então bicho, toma mais um dano de fogo aí do turno e agora. Vai lá, Trone. Só um segundo, que eu tô reorganizando uma coisa aqui na ficha. Minha vez, deixa eu pensar. Vou
Vou me aproximar e dar uma martelada nele. Se aproxime. Não, melhor, vou me aproximar e... com a mão que, tá, que era pra estar o martelo que eu tava usando a luneta. Vou gastar um PM. E vou fazer isso nele. Runa de ser humano. Prepara funcionar, progressão de magias, de vontade. Passar a falhação novamente, se falhar, só não tem efeito, mas tem essa graduação. Beleza. Você solta o bagulho do Neji no bicho. Faz uma runa no corpo dele lá. Fica lá um símbolo. Ok, agora é ele. Bom, o último que incomodou mais aqui, né? Não precisa nem falar quem foi. Ai, é difícil são esses bichos, meu Deus. Kartorek. Não. O bichinho, ele quer retribuir o carinho que você fez com ele, né? Ele vai te dar uma patada pra te derrubar, velho. Eu me escondo. Eu me escondo. E se ele te derrubar, você sabe onde você vai parar, né? Na água. Pra isso ele tem que me acertar. Você errou? Tá fácil aí, ó. Tá fácil. Nossa, errou. Errou, tirou 3, tirou 20. Vendo que ele não conseguiu te derrubar frustrado, ele dá uma mordidinha. Pra isso ele tem que me acertar também. É, aí é foda. Aí arranca o naquinha de você. Peguinha. E agora, Calisto. Esse uso do filme é complicado. O DiCaprio deu sorte. Ah, eu tava usando uma criada, era do Tridente, esqueci. Ah, vamos jogar com esse daqui, Pimba. Toma. Sem sucesso, também Calisto não consegue perfurar com o tridente criatura. Hattori. Aí, eu vou dar minha habilidade mais forte, né? Já que aquela não tá dando certo. Tacar fogo no chão? Vou tacar fogo em tudo, filho. Quem se foda. Mentira, pô. Só nas pernas dele. Vou pegar as pernas dele de novo. E vou de tudo nas pernas. Deu você dar a velhinha pra ele. Sobe pra cá. Top, essa daí. O Hattori caindo no gelo. Você bateu com fogo? Aham. Ah, dobro de dano, é dano 98. Cacetada. Aí. Ok, Hattori, você dá um giro perfeito ali, corta a perna de trás do bicho fora ali, o gelo derrete totalmente. Só que o giro de fogo foi tão perfeito que você deu, que por um momento acho que você tava tão frustrado com seus golpes não acertaram, que mesmo acertando o bicho assim criticamente, o fogo que você acertou acaba afetando onde você tá, porque você tá em volta de gelo também. Então quando você faz o corte e finaliza a rodadinha, o gelo embaixo você faz... e... se cai na água. Teste de pneumonia. Eu tenho ação de movimento. Não, essa aqui eu acho que é mais tudo. Pera aí, deixa eu ver. Não lembro agora. A água do Sonic é agradável. A água é 15 graus. A música do Sonic começa. Eu vou usar minha ação de movimento pra sair da água, né? Vou ir até o local onde eu consigo. Onde tá com gelo. O gelo derreteu onde você tá aí. Derreteu em volta de você. Vou vir pra cá. Sair da água e. É isso aí. Já tá com frio de congelar a bunda, assim, né? É, tá com frio. Tá. Faz pra mim só um teste aí de. Fortitude. Não sei nem se fortitude. Acho que pode ser atletismo mesmo. Nossa, uma situação bem merda que você tá. Vai ter uma penalidadezinha aí. O gelo em volta que você tava já deu uma derretida. Não é suficiente, você consegue sair do gelo aí, perder a dificuldade e escalar de volta pra uma superfície mais dura. Mas essa parte que você tá em volta... já era. Já tá bem molinha. Tá, beleza. Arat, vai lá. Eu organizei minha ficha inteira. Beleza, minha tá. Ficha agora tampa minha tela inteira, de tanta marca. Eu vou pegar minha camisa. Eu não vou fazer nada. Oxi,
Ué? Vai passar o turno? Isso. Ok. Cartoric. Carinha. Tô esperando. Eu vou inspirar a glória, gastando 5 pontos de PM aí. E eu vou inspirar a glória no Kirei. Então o Kirei tem mais uma ação padrão no próximo turno, tá? Uhum. Acho que ele tem 3 ações padrões então no próximo turno. É. Uma não posso inspirar, gente, que é a ideia. E eu vou bater neles, Zang. Só que, putz. É só bater. Parou a música? Eu não consigo não. Combinar, não consigo abaixar. Eu vou tentar bater nele normal, mas eu vou pintar ele. Eu vou usar pinta aprimorada. O urso não tá entendendo lá. Enganação contra reflexo. Urso, O urso não é muito bom em fintas, aparentemente. Então ele perde, acho que 5, né? Menos 5. Prevenindo, menos 5 de CA. Agora vai bater normal nele. Deixa eu ver se eu posso fazer mais alguma coisa. O Cifre vai ajudar aqui, o que tá acontecendo? Perde 5 de CA? Dança do acasalamento, nada. Vai ajudar bastante a gente acertar essa porra. Não, é contra. É só pra ele, pô. Só pra ele. Ah, sim. Bato normal. É mesmo assim. Cara, você faz a dancinha, o urso fica meio confuso ali no que você tá fazendo, mas ainda assim, quando você tenta acertar, o seu golpe passa uma altura que não foi suficiente pra acertar o rosto dele ali onde você tá. Tá. Kirei, você tem 3 ações aí, aparentemente. Gastar uma ação minha com concentração de combate. Tá. Tenho dano. Já vem 6 rolagens agora, se prepara. 4. Vai devagar, por favor, pra calcular o dano, tá dependendo. Que bom. Zé, uma dúvida, são que horas? Tá rolando combate. Esse combate aqui está à tarde. A minha área está na tarde do dia. Ainda tá sendo, então. Não, tá tarde, na verdade. Vou rolar os dois. É que... primeiro ataque. Ninguém lembra a propriedade da espada do Kirei, né? Cara, eu não lembro a propriedade da espada. Ah, os dois primeiros ataques não conectam, infelizmente. Vai os próximos. Na verdade, você é um ataque, né? Porque uma pegada. Vai, manda mais o segundo ataque. O complicado é que eu vou aí 6 e 5, né? Não vou. O problema não é a CA do bicho, é porque vocês estão mesmo, mano. Eu nem sei a CA dele, deve ser uns 29, por aí. E quem? Do urso? Não. Tá, 29, 30. Você tá com quanto bônus? Mais 4? Mais 4 de acerto e mais 2 de dano. Tá, o segundo acerta, dando aí. Você tá com dano de fogo na arma, né? Não, é dano de raio. Dano de raio, tá. Então, dando 30 e 1 de dano. E por ele estar na água, ele perde alguma coisa de CA aqui? Dano elétrico mata no mundo. Não, porque ele sabe nadar, velho. Tá. Deu tirar um monte de PM agora, porque foi. Falta só lançar ataque. Mais um ataque, né? Não, gastei. Ah, usou uma concentração, na verdade, velho. Eu sou uma pessoa justa. Drone. Vocês veem vários pedaços de gelo místico caindo ainda aí do lado de você. Ele caiu mais pedaços agora que os ataques. Eu quero. Vou aproveitar. Gelo eterno, desculpa, falei errado de novo. Eu quero encontrar a fraqueza do bicho, gastando um PM. 2 PMs. Cara, a fraqueza dele você analisa, separa, pensa, reflete, para em posição de pensador. Aí você olha pro bicho pegando fogo lá atrás. Esse é essa aí. E é preciso que você faça teste do fogo agora. Claro. Esse é o 2, ainda não comprei um. Do Inchamar não? Tem que rolar algum teste? Hã? Eu tenho que rolar um teste também pra sair do Inchamar?
Eu não lembro. Deixa eu ver aqui no escudo do mestre. Falando no final do turno. Acho que ele tem que gastar uma ação padrão pra se apagar. É um. Não é um D4 no Conanos? Também tem. Fogo. Um D6 de dano nesses seus turnos. Acho que tem que fazer esse D4 rodado mesmo. É, o personagem pode gastar uma ação padrão para apagar o fogo com as mãos. Ele vai fazer sem fuder. Tá. Isso, no meio do combate, passa na patinha. Zang, sabe o que ele pode fazer? Simplesmente mergulhar e levantar na água. Também. Realmente. Mas é que assim, não é nem que ele não faria isso, tá? Mas porque o bicho em si, o urso elemental, ele não é um urso. Ele é tipo um elemental. Então, tipo, foda-se. Não tá com dor. É, ele só quer matar. Eu. Coincidência tem a forma de um urso, né? Por coincidência, exatamente. Aí eu consigo ser um modelo. Sim. Uma dúvida. Conta o bônus mais 2 do encontrar a fraqueza? No ataque? Sempre conta. Sim. Você gasta movimento e mais 2 PM. Você ganha esse mais 2 pro seu direito, amigo. Tá, esse é. Você tem a sua ação padrão ainda. Você vai fazer o quê? É. Vou puxar meu martelo e isso. O martelo tava nessa no cinto por causa que eu tava usando a luneta. Ok. Vez do bichinho, seus movimentos desesperados pra tentar fazer alguma coisa. Depois do ataque do Kirei, ele vai tentar atacar você, Kirei. Se ele rolar 3 num dado, ele me acerta. Só pode dizer isso. Se a. Se a adicional por causa da cabeça, não tem? Eu acho que é mais 1. Deixa eu ver. Não, isso ela é uma ativável, não? Não sei. É uma das virtudes aqui, só não vou lembrar qual. Tá abrindo uma por um. Se o cara me tirar 3, eu me acerto, amigo. Arma. Atributos, preservar covardes, combate defensivo, não. Curar a aura sagrada. Covarde é bônus de resistência, né? Ah, acho que o ativo, tipo, o passivo realmente é bônus de resistência, daí tem uma habilidade que ela ativa que ela dá mais 1 de CA e mais 2 de sei lá o que pra todo mundo. Aluarte mais 2. Esse aumenta o CA dela. Sétimo nível, quando você usar essa habilidade, você pode gastar 3 PVs adicionais. Proporcionamos o bônus a todos os aliados de acenda, esse aqui, Aluarte. Sim. Cavaleiro. É ativável? É. É ativável. Uhum. Então me dá os danos aí, deixa eu sofrer. Os 11. 28 e 26? Com certeza, se é a do Kirei 21. Então é 27 ao todo. O único que tem resistência à pancada nessa PT é eu e a Kalisto. Agora é a Kalisto, inclusive. Kalisto vendo que não tá dando muito certo a bagaça. Ele fez o mapa pela magia ali. Tristeza. Minha ficha agora, o Zang vai ficar até com orgulho dela. Você não fez uma eu... magia, eu vou bater normal mesmo. Mano, as rolagens tá ridícula, velho. No 4. Mais uma vez, não acerta. Ainda bem que o Talas tá aqui, senão ele vai fechar quase um dia de azar. Ainda bem que o pessoal me convidou pra campanha hoje. Bora jogar. O Arati não jogou no turno passado? Não. Ele passou o turno? De manhã assim, RPG. Agora é o Hattori. Eu, vamos lá. Bom, aqui na frente aqui que tá zoado, né? É, adjacente é esse daqui, tá fraco. Até onde isso. Você tá agora aí já tá meio bostinha. Tá, então eu vou vir pra cá, pras costas dele, e eu, com a minha habilidade de novo, né? Vou tentar de novo acertar ele. Uhum. Nossa, vai giro. Você corre ali, tenta acertar a pata do bicho de novo, mas sem sucesso. Nada. Arat, vai fazer alguma coisa esse turno? Agora que acabou a fúria, eu vou dar uma língua de fogo nele. A língua de fogo que você arremessa a bola de fogo, né? Isso. Reflexo. CD20 força. CD20. É reflexo, CD20. Passou.
Finalmente entrou algum dano. Toma 42 entrou algum dano. Arate, você gira a língua de fogo e arremessa a bola de fogo na cara do urso, queimando ele ali, causando 42 de dano, sendo suficiente pro resto de gelo. Eu ia falar místico de novo. Gelo eterno cair em pedaços em volta dele. E a criatura vai se desfazendo no último rugido de fúria e desaparece. Com um monte de cacos de gelo eterno pra vocês pegarem no chão. A quantia exata de gelo eterno. Tudo calculado, gente. A quantia exata de gelo eterno que vocês têm no chão pra coletar é o suficiente pra fazer 8 modificações, ou seja, 8 builds de gelo eterno no chão. Nossa. Caralho. Vou usar como pérola e afiar. Essa é ótima pra pérola e afiar. Eu vou pegar os 8 e colocar na mochila. É, o inventor. Cara, da hora, hein? Esse bicho, Zang, onde ele estava era tipo esse bagulho de gelo aqui mesmo. É, ele era esse negócio de gelo. Ele era isso. Tá, camuflado esperando as aventureiras passarem por aqui. E gente, agora acho que melhor a gente sair logo desse gelo aqui. Eu também acho. Agora que ele está morto, vocês conseguem passar tranquilamente pro outro lado do gelo, não tem muita preocupação, o gelo é firme mesmo. Só quebrou porque esse bicho é gigantesco e não tinha nem como. Ah, chegando do outro lado, é praticamente a hora que vocês têm pra acampar, finalmente, e descansar depois do combate. Vou. Ainda bem que o dano que eu tomei aqui é o suficiente de procurar hoje, pô. Deixa eu botar o mapa de volta pra vocês aqui. Eu vou fazer uma cabana pra um povo que tá mais machucado. Tá. Prens PM, fazer uma cabaninha confortável. Beleza. Agora é o quinto dia? É, né? É, tirem as ações. Eu tô tirando a tua aqui, tá? Tá bom, você tá tirando de dois em dois, né? Beleza. No quinto dia de viagem, vocês passam por uma espécie de estrada bem... bem... como é que eu posso dizer? Bem... caramba, faltou a palavra. Bem inacabada, uma estrada bem inacabada, assim. Não muito boa pra andar de carroça e tal, mas vocês conseguem definir que tem um caminho nesse trecho que vocês estão andando agora. E vocês veem que tá vindo ali um grupo de duas pessoas, assim, aparentemente humanos, com vestimentas de piratas, mas eles não perceberam vocês. Vestimenta de pirata? É. Eu não posso me esconder, não posso. Eles parecem estar indo na direção que vocês também estão indo. Olha. Bom, eles não viram a gente ainda, certo? Não. Bora seguir. Vocês interromperam o nosso caminho. A gente segue o nosso caminho, vocês interrompem, a gente bate. É, vamos seguir no nosso caminho. Beleza, então. Dar um oi? Esse dia se só a gente tem luneta, dá uma olhada na luneta, o que os caras são, velho. Agora eu devolvo a luneta pra querer, depois. Eu olhei lá e encontrei. Eu falei, não tô com sorte com esse objeto. Fui olhar, eu achei um urso quando eu tirei ela. E aí, alguém vai ver com a luneta? Não, pô, mesmo, aí. Olha aí, Catora. Você olha, realmente é vestimentos de piratas, assim, do mais comum possível. A caveirinha branca lá no fundo preto. Mais comum possível. Vamos continuar. São os caras mais normais que eu já vi em meses da minha vida. Será que é uma emboscada deles? Eles estão indo pro mesmo lugar que a gente tá indo. Eles podem estar tentando ir lá e saquear o templo. Desde que eles não atrapalhem a gente de ver o que tá acontecendo no local, podemos continuar indo. Bom. Não, existe um guardião do templo. Existem lagartos lá. Então, vocês não vão conseguir muita coisa, então. A gente vai chegar lá e averiguar essa situação. Continuamos o caminho, Zang. Lorde Crocs, seguem ali afastados o suficiente pra eles não perceberem que vocês estão seguindo eles, na medida do possível. E terminam o quinto dia de viagem aí, anoitecendo. Eles também armaram um acampamento ali pra não morrer de frio e parar a viagem. Então vocês veem que é a hora meio que de fazer o mesmo, se vocês quiserem continuar seguindo eles. Então, indo lá ver o Lord Croak. E aí? Pode ser, vamos continuar. Vamos acampar e. Vida que segue. Acho que não consigo fazer muita coisa contra a gente, não. Os caras mais normais que eu vi na minha vida. No sexto dia de viagem de vocês,
Vocês estão passando por esse trechinho aqui, ó. Deixa eu botar. Não tem mapa, tem história. É, quando o Bess puxa o mapa, quer dizer, tem combate. Deixa eu só puxar os piratas. Sangue, os piratas não são nossos inimigos. Fala isso. Até eles. Que não se come, prova ao contrário. Até os piratas não são nossos inimigos. Os caras tão de boa aí, velho. Morinho, tem uns malucos aqui. Deixa eu puxar vocês. Ó, se for esse daí o sprite deles, eles não são de boa, não. Os caras shapeados. Ó, se for esse. Esse daqui skin, ganhou um ponto de confiança. Tem bigodão. Se eles tiverem com essa skin mesmo, daqui já morreu de frio. E, olha o bigodão do cara, mano. Esse bigode protege do frio aí. É verdade. É o estilo. É, nem se esquece. Estilo vale. É, personagem nível 100, você não anda com roupa séria. Você anda com roupa de palhaço, cheio de pisca-pisca. Exatamente. É só visual. Com um LEDzinho. Arrumem o tamanho de vocês aí. Jogo de guerra, level conforme 10. Conforme vocês vão seguindo eles, vocês veem que eles enxergam uma criatura bem parecida com o que vocês viram alguns dias atrás. Aquele mesmo bicho das neves tá no meio da estrada ali. Cara, pior que olha o sorrisinho macabro. Esse sorrisinho tava no outro que vocês viram também. Nem fudemos ainda. Eu falei, pô. Ah. É que eu não tinha visto. Era assim o bicho? Era. Era. Pô, eu tinha enfiado a espada nele. Eu falei que tinha um sorrisinho macabro. Ah, não, mas tá aí desse jeito aí, parece que tá vivo essa porra. Está vivo, esse é o problema. Vocês veem que os piratas eles começam a se aproximar, assim, meio que receosos. Já até desembanham as armas, assim, dando a volta no bicho, passando reto. E passa reto, e passa reto, e passa reto. Até que um deles olha pro outro, assim, tipo, mesmo ainda assim, eles não estão percebendo vocês, estão muito focados no bicho. Um deles olha pro outro, levanta os ombros, assim, tipo, não é nada, foda-se. E sai andando pra frente. Uhum. Quando eles viram as costas, vocês veem que o bicho, ele enfia a mão, assim, na neve, ele levanta como se fosse uma bola na mão dele, e vira e acerta a cabeça desse cara aqui, que cai no chão enterrado de cabeça pra cima, pra baixo. É um bicho Dr. Who, né? Se você não olhar pra ele, te mata. Não, não é aquele bicho do Dr. Who. Oh, pior que esses bichos tomam um inimigo já. O outro cara, ele puxa uma pistola pra se defender. E na hora que ele atira, o bicho ele levanta também. Ele enfia a mão de novo, levanta. E dessa vez que ele levanta, aparece uma miniatura dele e o tiro acerta essa miniatura. A miniatura cai morta. E depois ele arremessa outra bola de neve. E o bicho cai morto. Um substitute ainda. Viu? Caralho, os caras com bola de neve, tá, porra. É cantinho em função de inimigo do Society Overdrive. E aí ele para pro lado que ele jogou a bola de neve e move mais uma vez. E a gente viu toda a cena. Vocês viram tudo, de longe. É uma bomba jogar, é isso. Ah, tá em alcance médio? A médio é... quantos quadrados, não? 15? 15. Acho que é 30. 30, não? 30 metros, né? 15 quadrados, né? Não, ah não, é isso, é... Não, pera, não lembro. Ou é 10 quadrados? Não lembro, peraí, deixa eu ver aqui se eu acho. Deixa eu anotar isso em algum lugar, mano. Sempre esqueço. Aqui, ó, dá 15 aqui, ó. 224. Não, mas esse centímetro do tabletop, eu acho que não tá certo não, tá? Não, mas eu tô contando os quadradinhos, ó. Ah. 3, 6, não, eu acho que é 9, pouco, deve dar mais, 12, velho. 12. Médio. 15. Não. Não é só 10, é só 10? Médio é 20 quadrados, 30 metros. Longo, 90 metros, 60 quadrados. É, 20 quadrados. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, quase. Ah, eu chego um pouquinho pra frente e uso a minha espada. Cadê? Vai dar língua de fogo? Língua de fogo nessa porra, foda-se. Caramba. Não é com a bichinho do Dr. Who. É, assim, 30 metros? 30? É, 20 quadrados, essa porra. Ok, você joga a bola de fogo nele ali. Explode as costas do bicho. Deixa eu ver se ele resiste ao teste. Só necessário. Exatamente.
Mas por que, que o último não tinha atacado a gente, cara? A gente passou mais longe, eu acho. Aqui não. Tá meio estreito. Então, lembra que eu falei. Pode ter sido que era só um aviso. Foi o mestre dizendo, vai acontecer alguma coisa com esse bicho. Pode ser interpretado dessa forma. A bola de fogo explode nas costas do bicho ali, e aí sim, ele vira na direção de vocês. Ainda inteiro, mas é um buraco nas costas. E vamos mudar a musiquinha. Mas bora. Ele apresenta alguma reação além iniciativa de virar? Cara, a reação dele é assumir posições defensivas. Ah, então é isso, beleza. O pessoal não tá afim de campo. Torre 15, falha crítica. Ele vai ativar minha espada mágica toda vez que eu tenho, começa o combate. Drone 17. Tira aí 22. Arate 29, sucesso crítico. Torre 11. Nossa, porque eu tava salvo aqui, você ainda tinha tirado 11. Perfeitamente balanceado, assim como tudo em vez. Deixa eu ver a Calisto. Com minha CA, acho que eu vou subir muito nessa campanha, não. Agora você pode seguir. Disse level 11. Sim. É, eu falei isso agora, porque antes não tinha CA, mas a CA era. Os ataques de mim eram mais 5, mais 10. Agora tá mais 50. Aí é problema. A iniciativa do bichinho. Então tá na hora de fazer uma armadura mais dura. Não usa armadura pesada. É, o Goy também tá sem vontade. A bola de fogo destabilizou o bichinho. Bichinho ficou triste. Agora vai lá, Arat. Sucesso crítico, você começa, pode agir duas vezes. Duas ações para. Dois turnos. Padrões, é isso? Dois turnos. Tá. Eu vou andar um pouco mais pra perto. Deixa eu aumentar um pouco esse golpe que tá feio. Peraí. Outra língua de fogo. Tá. Vou usar de novo a habilidadezinha. 28. Peraí. Essa língua de fogo é da espada? É, a habilidade da espada. Passou. 56. E um segundo agora eu vou dar uma investida nele. Tá. A bola de fogo explode no peito do bicho e enquanto a fumaça se dissipa, você aparece na frente dele com sua espada para atacá-lo. O Arate tá 19. Assim, nossa, aí foi ruim. Você chega com tudo ali pra acertar ele depois da fumaça, mas a neve, talvez você tenha acertado uma parte ali, ou ele tenha aumentado um pouco a densidade do corpo dele, sugando no chão mesmo. Você acerta uma parte ali que parece não ter afetado muito. E a neve só tipo cai no chão. Quando você corta. Agora é a Calisto. Fazer um atletismo, basicão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Tira aí, vai lá. É, ação padrão, salto dimensional, gastam 3 PM, vou mudar pra alcance longo, vou teleportar pra trás do bicho. Tá porra. É do nada virou um jumper, velho. Hiraishi no jutsu aí. Beleza, você surge atrás do bicho ali e vê o buraco da bola de fogo que o Arate fez nas costas dele. Tô fazendo um flanqueamento agora, meu trabalho acabou, boa sorte. Passo o turno, estação padrão. Beleza. Agora, Trone. Eu vou. Deixa eu ver uma coisa. Aqui tá 19 quadrados? Não sei. É. Se bem que eu vou andar. Vou fazer um atletismo. Tô muito louco.
Será que finalmente o atletismo meu vai me fazer chegar perto? Talvez se tire menos que seu movimento normal. Sempre tem a chance. 21. 21 quadrados. Manda aí. Eu olho minha ficha, os bolos absurdos. Vem pra cá. Tá. Bom, o Hattori tá meio atordoado ainda com a situação toda. Talvez porque ele nunca tenha visto um bicho assim, não sei o que tá passando na sua cabeça, Hattori. Tem traumas com o doutor. Nesse turno você tá perdidaço, velho. Isso aí, eu tenho uma pergunta. A energia do elemental, do urso elemental, foi parar no vaso? Não, não é alma. Não é alma. Cartura. É, não dá. Eu vou usar atletismo, Zang. Onde na armadura pesada que não tinha. É, com certeza você chega lá. É, com certeza você chega do bicho. Tá, porra. Eu quero vir aqui preparar uma investidinha nele. Tá. Tá igual aquela cavalaria, só falta o cavalo. O bicho, ele tá tão preocupado ali com os buracos que ele tem nele que ele tá usando esse truque pra tentar se recuperar, porque ele não vai fazer nada. Quer dizer que os buracos começam a tentar, tipo, se fechar de volta, assim, com a neve. E volta agora para Arat. Vou dar um golpe poderoso nele. E vou gastar um PM, então vou dar uma mordida também. Pessoal, com essa mordida. Cara, você tenta cortar ele, não com muito sucesso, você acha que colocou aquele corretor de golpe, mas quando você enfia o dente no bicho, aí você sente que você arrancou o naco ali, e o gosto não é bom. Cuspa assim. Cara, a parada da mordida é muito bom, velho. Agora Calisto, vou dar uma tridentada aqui. Pena? Ih, caralho, perdão. Ah, mas um atletismo. Que... Eu nem ia acertar, né? Acho que o dado tá quebrado, mas não é possível. É, acho que é o Tanatos, velho. É o dado do Tanatos. Chegando a investida, Zang. Não, vou dar um atletismo. Ela anda só a metade, não vai chegar, não. Temos que falar pro Tanatos que acha que a Kalish tá quebrada. É, porque então, o... Tá muito ruim os dados, mano. Fala pra ele criar a ficha em outra ficha. Dá outra ficha pra ele, porra. Ficha, tá ficha boa. Ok, vai lá. Catagai do bicho. Vou dar um ataque com ação pra dar. Beleza. Ele deu um ataque de firula, mas foi um ataque com firula. É complicado. Você corta a criatura dando 33 de dano ali. Você corta assim, bonito, arrancando os dois braços que ele poderia usar ali pra fazer as firulas que ele faz ali. Embora não tenha sido um corte tão... Tão adendo, assim, tão forte com o seu impacto da mão mesmo, mas você ainda assim acertou pontos vitais do bicho ali pra atrapalhar o suficiente. Ok. Trone. Eu vou dar um grito. Morvalai! Morvalai! E meter a martelada. Tá. Tá funcionando, não, mano. É, grito, você grita, tudo. Mas apesar do seu grito, não é suficiente pra acertar a criatura. Ele chamou Deus errado no momento errado. Hattori, que tá lá atrás. Agora eu? É. Agora eu, né? Tá com chave ali, mano. Ah, já tá morto o bicho ou não, né? Ainda não. Não tá nada. Tava aqui vendo. Agora só um vendo mangá. De... Tava aqui vendo mangá, porque. Perdi tudo, né? Tá falando mangá, mano. Não, meu personagem, pô. Tô suando. Ah, deixa eu ver. Usando aquela minha habilidade, eu vou me mover o dobro do meu movimento normal, que é, então vai pra 18 metros. 18 metros não chega até lá, né? 3, 6, 9, não. 12, 15, 18. 18. Aqui, né? Tá, então vou usar atletismo, atletismo, né? Que usa pra... Uhum. Usar atletismo, tá. Eu não uso porque é baseado em força, o que ele tem incríveis mais zero. Eu também não tenho muita força, mas também não tenho um deslocamento de ano.
Na verdade, não. Ué, 18, é um pouquinho mais pra frente, né? 18 quadrados. É um 18 metros. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bom, peguei aqui. Muito bom. E é isso aí. Eu faço um petiso, é melhor ter corrido, não. Cartura aqui. Eu faço uma investida nele. O azul do cartão que desaparece dentro da neve e cai do outro lado, cara. Faço uma... Salto com vara de novo, galera, se tirar um. Cara, caraca, eu faria salto com vara, eu faria. Salto com vara e acertar uma bicuda na cabeça dele, vai. Nossa. Toma. Se for salto com vara, acerta. Mentira. Você às vem correndo, mentira. Mas ainda assim, o bicho ele mais consegue mexer imagina. O corpo dele o suficiente pra fazer você errar o golpe. Nossa, Marou, é que a gente falou 2, 4, isso nos dá. E agora é o bichinho, finalmente. Esse explode, hein? Self destruct. Explosão em área. Machuca todo mundo. Eu vou, mas eu levo, né? Bom, o último que bateu doido foi o Kirei, né? É sempre eu. O último que acertou. Kirei, ele dá pra você uma pancada. Dá um soco. Holy shit. Você vê aquela a mão de neve, a mão não, no caso aqui tá sem mão. Você vê uma mão de neve surgindo e puff, explodindo em você. E com essa mão ele pega aqui, esse quadradinho aqui. Ele enfia ali, na verdade o pé dele, ele vai ficar o pé na mão. E ele tira dali um. Você quer brincar na neve? E tira um bichinho desse do chão. Caralho. Agora eu entendi porque a gente tem que matar esse bicho rápido. E agora é. Warat. Por isso que o cara é pai de família. O cara é? Tá assim, tipo, da puta. Importante também que agora tem esse bichinho aqui. Se eu esqueço. Agora esse aqui não vai afetar muita coisa. Não, não esquece, vai afetar nada. Vou atacar ele de novo. Tá. 24. Deus, agora acerta. 24 flanqueando, né? Uhum. É isso, 22 mais 2, 24. Cara, você corta o bicho, mas ainda assim não é suficiente. Rapaz, a gente entra numa área de level alto aqui. Vocês estão numa área high level, cara, respeito. A mordida também, dessa vez você não consegue arrancar um naco bom, não pega ali direito do outro lado outra vez. Vamos eu vi ele perguntando. O estado de todo mundo tá horrível hoje. Gostou da neve dele? Agora é a Kalisto. Pelo amor de Deus, é certo um dado, Kalisto. Kalisto acerta quando é crítico. Cara, não é possível, velho. É alguma coisa errada no nosso lado, velho. Não é possível. É um crítico nada. A gente ia passar essa gravação pro danado pra ele ver pessoalmente que é um problema. Não, você me... Tiro 6, velho. Me passa aí a ficha na próxima rolagem pra eu fazer o teste. Deixa eu ter acesso a essa. Kirei, vamos ver se faz do Zane também. Os caras fazem essas builds de crítico aí e roubam toda a sorte dos outros. Que build de crítico, amigo? Eu tô com. Lembra quantos bônus eu tenho pra acertar aqui? 59 bônus. Quem é? É o sou eu. Eu tenho mais 3 de ataque além do Duta. 3, eu sei, tem mais 16, só pra acertar. O problema é o dado, né? Então, todos vocês têm dados altos pra acertar o bônus, não é o dado. Eu não, meu bônus de ataque é baixo. O meu também. Deve a macro certa essa aqui, que eu não tô com arma mágica, é isso aqui. Mas ó. Vou a boca do Krita. E olha lá. O meu, eu somo mais 3 no ataque. Olha isso, velho. Uma... Dado horrível. Essa, eu não tenho tá nenhuma bonificação. Mais 4 de acerto, né? Aí... 4 de acerto e mais 2 de dano. Queria acertar mais um corte na criatura ali, depois tomar uma pancada de gelo. E o bicho tá bem mais pra lá que pra cá. Trone aí. Ai ai. Grita de novo, vê se vai. Ó, Grimnir. Aí ele vai achar um deus que vai resolver o problema dele. Tem que achar que vai dar certo, né? É, tá foda. É o dos matadores. Opa, mano, os dados não estão ajudando ninguém. Mais uma martelada que passa em vão ali, sem sucesso. Hattori. Eu. Bom, ia caminhar até aqui. Um golpe
obviamente, né? Dá um cortezinho nele. Com um ataque padrão mesmo. Uhum. Vamos lá, Insonge, Omnifene. Ok, mais um corte na criatura. 26 acerta. E agora tá... é o Kartorek. Vamos lá, Kartorek. É habilidade de fogo, tá? Só lembrando. Ou seja, o Zang balanceou muito menos com o baixo, porque eu preciso tirar 10 pra acertar. Kartorek... é, eu estou testando. Assim, o começo da ilha está testando bichos. O bioma local. Kartorek perfura ali o que faltava na cabeça do bicho e aquele corpanzil de neve se desfaz no chão, junto com o seu pequeno. Porque sabendo que esse bicho se matar, o enxame vai embora. Tá. Vai anotando na Pokédex. Aham. Uhum. E. Zang, esse bicho aí, ele parece que ele foi construído aí por alguém? Não, eu acho que ele é um bicho mesmo. Cara, assim. Eu... faz um conhecimento aí, vai. Pode ser misticismo. Pode ser esse misticismo também. Pode ser. Imagem. Joguei mais pelo jeito. Tá, o que é conhecimento comum é que realmente tem essa prática de construir homens das neves em locais que tem neve, obviamente, porque é mais diversão de qualquer local que vê neve, não sei porque a galera tem essa mania, mas o pessoal faz isso. E, como vemos no mundo de RPG, toda a energia que emana no solo, tipo, tanto magias benéficas quanto maléficas, acaba afetando essas criaturas de alguma forma, que elas acabam recebendo vida, de algum jeito. Então, é mais... alguém criou, sim, com certeza, mas não por querer. Eu então, quero. Pode ser que tenha alguém que tá passando por aí criando esses bonecos e nem sabe que tá criando bicho. Eu então, quero. Pode ser que sim. Eu sei, eu quero revirar o corpo, o resto de neve no bicho, pra ver se tem alguma coisa. Cara, você fica revirando, revirando, você só vê mais neve. Eu vejo os piratas, que eu achei. Os piratas, você vê que um deles ele carregava ali um. Como é que é o nome da espada? O florete. Um deles carregava um florete. Outro deles carregava um alfange. Os dois tinham pistola. E no corpo de um deles, você vê uma carta. Tem algo mais que... é MVP ou não, a carta? Que MVP? Não tô falando. Meu Deus. Nessa carta, tá escrito lá, pra quem pegou pra ler, é um convite, na verdade, de um capitão. Que tá precisando de mais trabalhadores pra tentar invadir a cidade-templo. Que ele achou uma oportunidade boa de invasão, porque não tá com muita defesa ativa, aparentemente, em volta. E ele acha que agora é a hora de invadir. E tá montando uma expedição pra lá. E eles mandaram dois. Os caras pegaram a carta, porra. É os dois mercenários que me não foram e estavam indo encontrar um grupo. Pessoal, temos trabalho. Provavelmente estão sendo atacados. Eu quero saber antes disso, Zan, o que que tem nessa clareira aqui, ó. Cara, nada demais, é só realmente uma clareira, uma grandíssima pedra. Eu vou. Eu vou querer pegar as duas as pistolas, assim, dos caras. Você tá procurando uma coisa específica na clareira? Cara, é uma clareira meio suspeita, não é? É muito ela parece que ela foi construída, essa clareira? Como é que é? Tem uma espada em cima da pedra? Não parece. Não, não tem uma espada em cima da pedra. Bicho, não é esse calibre, então vambora. Vamos embora. Só uma coincidência da natureza mesmo. Consegui. Tá. É isso, então. Ah, um quilo. Às vezes a mente do palhaço criando mapas, ela está muito distorcida, não pergunte. Em essas pessoas lá nos piratas. Tá bom. É que tá tão redondinho aqui, né? De dinheiro dos piratas também que você pode pegar aí, você pode pegar. Deixa eu ver aqui. Eu tô tentando medir o desafio do de incrível, combate. 127 shibaras dos dois corpos. Bastante. Eu pego e passo pro Kartorek, 127. Eu não tenho um capa, que você pegou, você mandou o Kartorek pegar. E também aí... eu não tenho que somar na minha ficha. Eles estão viajando de barriga vazia. Eles têm com eles 7 rações de viagens. As rações eu pego pra mim. Olha, o cara é egoísta, dá o dinheiro e pega comida. E eles estão mortos, martins? Cara, esse daqui, você vê que o corpo dele envergou na neve depois que tomou a bola de neve. Esse daqui, ele tá tipo... a cabeça inteira dele é a bola de neve.
Você não sabe como é que tá dentro. Pô, é cimento ou bola de neve? Uma bola de neve mais. Cara, bola de neve pode ser é extremamente dura se tiver bem compactada. Eu imagino. Tá, vamos seguir viagem, né? Eu vou ver se... Vou tentar medir o pulso pra ver se eles estão vivos. Cara, você tenta procurar sinais vitais... Nada. Ai. Dois piratas a menos um monte. Tem que fazer respiração boca a boca? Não sei. Não, eu só... Se não tivessem morto, só matava. Foi isso que eu tava olhando. O cara rouba primeiro, vê se tá vivo pra matar depois. Uhum. Então... É. Exato. Tá certo. É pirata. Tem pena. Ok, esse foi o sexto dia de viagem de vocês, então agora vocês podem descansar aí. Vai ser a mesma situação? Você vai fazer a casinha pra gente? Claro. Seria bom, né? Seria bom, né? A gente... Essas casinhas é top. Bom de ser o querer que sua vida é baixa, sua mana é alta. Só que minha você tem que ser... Tem magia pior, né? É, não duvido, não. Bom, no sétimo dia de viagem de vocês conseguem viajar aí sem problemas. Não tem nada de estranho de saber do caminho, nada suspeito, nenhum boneco de neve amedrontador possa estar no caminho de vocês. Então é um dia tranquilo de viagem que vocês só aproveitam para acelerar o passo. Eu quero... Nesse dia, Zang, a gente consegue ver pegadas de pessoas que meio que responderam ao chamado do capitão? Uma boa ideia. Você pode fazer um sobrevivência aí para ver. Então, eu faria um sobrevivência porque eu sou um bom sobrevivente. Você detecta, apesar da neve, você detecta assim, uma... não muitas pegadas, né? Porque a movimentação de pessoas obviamente não é muito grande aí. Mas você detecta assim, tipo, um par ou dois de pegadas indo pra aquela direção. Que ainda dá pra ver qual da neve. Tá bom. Antigo? Sim, parece um pouco antigo, porque a neve tá cobrindo. Você consegue, ver bem falhado. Uhum, beleza. Oitavo dia de viagem. Esqueci de tirar as rações. Uhum. No oitavo dia de viagem, vocês veem no caminho de vocês o que aparenta ser uma ossada de uma criatura bem grande. Bem antiga também. Tipo aquelas que tinha embaixo do lago? Um pouco diferente. Mas eu vou pedir que o Arate e o Cartori façam para mim um teste de conhecimentos. Eu parei. Ou sabedoria, pode ser também. Coisa cultural deles. Eu prefiro conhecimento. Tá, vocês dois, na hora que vocês batem o olho nessa carcaça de criatura, vocês lembram de um bichinho que tinha ali. Não, o Arate viu isso em livros, né? Mas você já viu um desses, Cartori, pessoalmente. Que é essa criaturinha aqui, peraí. Para ainda. Tem uma imagem, depende, vai dar meia volta e vai procurar o druido. Mas é só o osso, é por isso que eu dá meia volta. Esse bichinho se aqui. Se tem osso é porque existe da mesma espécie no local. Um sauro pavoroso, que morreu há muito tempo. Vamos embora, pessoal. Aqui é o fim da linha. Caramba, velho. Ô Zang, por conta do meu conhecimento lá dessa região e tudo mais, eu não sei o que, que eles. Se eles trouxeram animais pra cá, se esses animais. Esse animal ali, esse sauro, por um acaso, ele tem alguns ornamentos que demonstram que ele seria uma criatura domada? Então, a miniatura tem os ornamentos sim, mas aí não sobrou nada, só tá o esqueleto mesmo. É, mas por isso que eu tô perguntando, porque quando eles são domados, eles têm isso daí. Quando sim, ele é sim. Quando você encontra ele na selva, se ele não tiver sob o comando de ninguém, ele vai estar sem nenhum ornamento. Isso, se ele tiver com os ornamentos, ele já não tem um pouco mais de controle. Poder de combate de um pouco mais de controle. É, define um pouco mais de controle como assim, eu não vou te matar assim que olhar pra você, pelo menos. Aí botam o quê? Um calango em cima, porque tem ótimo controle sobre isso. Tá. Bom, segue o jogo, né, cara? É, sim, eu não. Pô, bora levar um osso esse bicho, cara. Se te dizer que te matou um negócio desse, fica muito rico, cara. Tem vários ossos aí, se quiser pegar o. É resistente o osso? O osso é mágico? Alguma propriedade? Cara, o osso ele tá aí há bastante tempo já. Realmente como se o bicho estivesse morrendo, sei lá, dezenas de anos, centenas, talvez. Ou seja, é fóssil. É, praticamente. Só que graças à neve tá inteiro aí.
que daria pra fazer com ele, com toda certeza, são com a dentição fazer alguma espada, daga, alguma coisa parecida. Dá pra fazer. Com o gelo que a gente achou, talvez a gente consiga restaurar um pouco, né? Pensar em misturar o material, talvez saia algo interessante. Eu olho pro Crone. Espero ele se manifestar. Eu quero ver se eu já conheço alguma coisa do uso do material dessa criatura, alguma coisa que seria útil nos ossos dele. Faz o conhecimento. Olha o tamanho desse esqueleto, cara. Se esse bicho não for útil também, ele ia ter que caçar um pra conseguir fazer a armadura dele. Tá? As partes óbvias que podem ser úteis é as garras, a dentição e talvez a parte de cima dele ali pra alguma coisa também, que é o osso dele. Fazer uma soqueira com o crânio dele. Eu falo, bom, se conseguirem tirar os dentes, as garras e os espinhos das costas, dá pra usar para fazer. Ou uma melhoria no escudo pra colocar espinhos, ou na armadura. Ou uma daga. Sem forjar alguma coisa nova, do zero. É. Viu que sai. Também. Tirar um pouco de magia. Esses dentes deles ainda, por conta do tempo que tá aí, tudo bem que dente, unha, essas coisas são... acabam ficando mais preservados, né? Mas, tipo, eu vou num dentão desse daí, tipo, dou umas batidas, assim, pra saber se não tá meio oco, se não tá meio esfarelento, se daria realmente pra utilizar. Faz um sobrevivência aí. Eu sou muito sobrevivente. Cara, você bate em um, o dente quebra. Tá. Você bate em outro, o dente quebra. Você bate no terceiro, olho. O dente quebrou também. Eu falei, acho que não dá não, hein? É, já tem que passar um bicho desse pra ter os outros. Material, tipo, acho que... deve estar muito tempo aí. É. Eu só faço Edo, tipo. Eu consigo ver alguma marcação. Eu quero ver alguma marcação. Ver se tem alguma marcação nos ossos. De algum... no... tentar identificar nos ossos alguma causa da morte. Cara, parece que tipo, não tem marcação nenhuma. Um arranhão. Quer ver o registro? Brincado. Não vou limitar, parece que ele mas aparentemente um... não tem marcação nenhuma. Você olha assim o osso detalhadamente ali, não tem marcação nenhuma. Bom, tem chance nesse mesmo ter morrido de causas naturais. Não tem nenhuma marca que indique que ele entrou em um combate antes de morrer. Um bicho desse tamanho morreu de velhice? Ou de infarto? Ou por causa da temperatura. É, eu não lembro de saber se esses bichos morrem. Quanto tempo que eles ficam vivos, não faço a mínima ideia. Bom, eu tenho uma ideia disso? Cara, um bicho desse tamanho aí vive bastante, né? Pelo menos uns 100 anos, eu acho. E deve muito mais. No Warhammer, esses bichos passam de mais de 3 mil anos, fácil. Tá vendo? Então chutei baixo. Não, no Masnamundi, pra você ter ideia, tem 3 mil anos com ele. Mas os da Masamundi não é um. Só era pra grusão. Mas... é um... então, é o menor e mais. Chutam uns milhares de anos aí, perdão. Meu cara, né? Então. Os lagartos do Warhammer. Pensa, a expectativa de vida de um lagarto do Warhammer é. Tecnicamente, nem nos livros tem uma classificação de idade. Nenhum calango do Warhammer fala que merece. Alguns milhares de anos. Então é praticamente um privilégio estar na frente disso, né, Zé? Esse bicho, assim, ele é raro. Você não vai ver um bicho desse, assim, ver três juntos, tá ligado? Esse bicho obrigado, que é um Deus. Só e ele vive sozinho, a menos que ele tenha que fazer alguma coisa em grupo com os UQS. Uhum. Esse bicho, pra aprender a se caçar em bando, não teria humanidade. Caramba. Beleza, mas segue o jogo. Não tem muito o que fazer, não dá pra aproveitar nada. Leva só de recordação mesmo. E eu não vou enterrar ele não, Zé. Ah, coloca aí as vendas, por favor, enquanto eu tenho que procurar o mapa, só pra checar se eu arrumei direitinho. Aperta B. Eu coloquei. Tá. Na verdade, eu volto lá e começo a cavar pra enterrar eles, hein? O que que você acha? Putz, vai demorar um pouquinho, mas... vai demorar. Tô usando. Cara, vai demorar uns milhares de anos que a gente tá ali. Já... aguenta aí. Cara, morre. O que você fez da sua vida? Enterrei pessoa 1... um dinossauro. Um bicho. Um dinossauro. Em toda a minha vida eu usei pra enterrar um dinossauro. Agora esse vai esse foi o meu com... propósito. Mas esse dinossauro com a máquina dos deuses e 1.60 em cima. O estrago que esse negócio não vai fazer. Cara, imagine esse bicho pronto.
Não precisava nem do resto. Mas se bicho com armador de placas completa. Ó. Pior que não tem. Então, mas eu fui. Peguei meu nível de informação do Warhammer, que eu tenho aqui de acesso rápido. E literalmente não fala expectativa de vida. Só fala que é extremamente. E o suficiente pra ser insuportável. Cadê ele? São ecos nos antigos dias onde tinha mestres enormes caminhando pelo mundo. Agora minha dúvida, esse bicho bota ovo ou é mamífero? Se for largar, próximo de lagarto é ovo. Imagina o omelete com ovo. Porra, omeletão, velho. Não, tanto que é uma coisa que nem no Fantasy é explicado. Que tem a evolução do Saurio, que é o Saurio veterano não sei o que. Veterano marcado Saurio. Então, só que não tem uma. No livro não tem uma explicação do que diferencia os dois sem ser. Sem ser mais parte. Eu odeio o fogo do seu idade, se é idade, experiência, experiência. Se é experiência de combate, se é. Quanto de marca ele tem de combate. Se for assim, o Hell já tá virando um marcado de guerra já. De tanta marca de mordida que ele tomou na perna. Cara, chegou de velho na cara dura, hein? Sim. Não, pior que é literalmente. Deixa eu salvar. O que é travado, que tem a maior vitalidade, tá, pode tirar expectativa venda de vida no Fantasy é os. Os Islã. Normais, é os Islã. Aqui, onde vocês estão, já dá pra praticamente ver aqui. As miniaturas estão sumindo. Hã? As miniaturas. Eu coloquei pra ignorar o foco. Então, aqui onde vocês estão agora, já dá pra ver os arredores do que é essa grande cidade antiga. Principalmente porque o Cartora já conhece sobre o Arash também, um pouco. Então, essa cidade aqui, ela é bloqueada por um sistema de segurança, é a primeira barreira de segurança, que são 4 zigurates menores que fazem o bloqueio do zigurate maior, que é a entrada do templo como um todo. E vocês chegaram no primeiro zigurate, que é esse daqui. E aqui na frente, vocês enxergam o que, pra você, Arati e Kartorak, seria equivalente à cultura de vocês num pequeno acampamento. Que senta pra comer alguma coisa junto, pra descansar, mas tá totalmente abandonado. É, tá à noite, Zang? Anoitecendo. É que... É, então tá penumbra, né? Eu não tenho visão na penumbra, eu tenho visão no escuro. A nossa visão no escuro. É, penumbra é menor do que escuro na lista. Visão no escuro é uma coisa, visão na penumbra é outra. Né? A penumbra é o entardecer, é quando começa então, a ficar aquele negócio meio... Que, na minha visão é... Vem, penumbra, se você tem visão no escuro, você tem na penumbra. Se você tem visão das trevas, da escuridão, no que é de magia, que é aquela que eu esqueci o nome... É acima da escuridão. Você consegue ver nos outros dois. Eu acredito que não, mas aí vai do critério do Zang. Eu tenho, então. É, quem tem visão no escuro normalmente tem na penumbra. Tá. E. De qualquer forma, o. Isso daqui é recente, então. Não. Eu vou até lá. Cara, você vai até lá, você vê. Pode. Você vê várias. Parece tipo uma espécie de madeira no chão pra não sentar na neve, cortadas de tábua de árvore mesmo, que eles fizeram bem rudimentar, só pra não sentar no chão frio mesmo. Mas o acampamento parece que tá há um bom tempo aí, abandonado. Eu porque olho é pro Arati, o Arati que nunca teve contato com outros lizards, né, ele deve estar um pouco tipo eufórico, até mesmo um pouco ansioso. Sim, tô surpreso, tô observando tudo, quieto, analisando as coisas. Aqui é uma passagem? Uhum. Eu vou pra cá.
É, eu chego aqui que dá uma funilada, Zang, eu quero tentar jogar um sobrevivência pra saber se tem pegadas. A minha sobrevivência 11 ali que eu joguei é pra tentar saber desde quando que tava assim, mas provavelmente não conseguiu, né? Então, você consegue só saber que faz tempo. Não é precisão. E aqui eu posso jogar mais um sobrevivência ou uso o mesmo teste pra saber se jogar. Tem pegadas? Pode jogar outro pras pegadas. Então, nesse ponto aí, você não vê pegada não, nessa parte que você tá. Olha em volta na floresta aí, você até vê tipo pegada tipo, de animal selvagem, né? Um alce que passou talvez aí nas partes mais internas da floresta, mas nada humanoide. Eu vou vindo pra cá e procuro aqui também na região. Aqui você vê umas pegadas indo nessa direção aqui, que é uma pequena caverna aqui dentro. Aqui? É, uma pequena caverninha aí. É que a gente acha que tá grande demais a gente, né? Não, são tamanho quadrado. A caverna é pequena mesmo. Eu vou ali e dou uma olhada dentro. Aparentemente a caverna é tipo no tamanho de um lobo, você sabe? Uhum. Ah, tá. Eu olho dentro. Cara, você olha dentro e aparentemente os moradores não estão presentes. Você vê uma espécie tipo de ossada dentro. Não muito, mas tem uma ossada ali dentro. Mas não tem ninguém dentro. Tá. Eu volto e quero vir pra cá, ó. Tá. Quando você olha pra cá, você vê ali... E você que é o cara daqui, filho. Uma grande estadaria, que provavelmente levaria ali pro primeiro e único zigurate que leva a entrada do templo. E eu olho pra cima, então. Pra cima você vê a ponta do zigurate, né? Eu consigo enxergar o que tem pra cá? Consegue. Mais caminhos. Eu falo, bom, aqui é pra ter um sacerdote que protege essa região. Se ele estiver aqui ainda, provavelmente ele está em problemas ou até mesmo aprisionado, não sei. Eu vou subindo as escadas aqui. Quando você sobe as escadas e chega lá no topo, faz um teste de percepção pra mim. Sim, senhor. Você vê a flecha que te atinge. Você escuta... que aparenta estar vindo do outro lado dessa estrutura, uma espécie de murmurinhos de conversa, que aparenta ser humanos. Eu quero jogar um sobrevivente pra ver se aí tem pegadas recentes. Apesar da estrutura aqui ser meio que pedra, né, a construção, você consegue ver na neve que tá em cima umas certas pegadas em volta da estrutura. Dentro não consegue ver se tem alguma, porque tem uma coisa que é tipo um tapete aí, sabe, na frente, que acaba impedindo de você ver esse tipo de coisa. E essas pegadas recentes, tem alguma coisa que parece ter sido arrastada pra fora? Pegadas de lizard? Não, não foi nada arrastado pra fora, e não tem pegada de lizard pra fora também. O que você percebe, quando você tá aí nessa entrada aí, é que tem uma espécie tipo de energia saindo lá de dentro. Eu vou até a porta aqui e olho pra dentro, mas eu não entro total. Quando você chega mais perto da porta, Cartori, faz um teste de fortitude aí. Uhum. Você sente levemente uma sonolência em você, tipo, como se seu corpo estivesse ficando mais leve. Mas você rapidamente recobre seus sentidos e acorda. Eu olho pra trás e faço pra eles, tipo, só a pose assim, pra eles ficarem, pra eles esperarem, sabe, tipo, uhum. E o som que eu escutei de fora veio da onde? Veio do outro lado da estrutura. Daqui mesmo. Uhum. E eu consigo, se eu conseguir, eu posso tentar ir pra dentro, já que eu senti essa sonolência, eu continuei pra tentar olhar o que tem dentro. Tem uma porta bloqueando, dá pra entrar direto. Puta, é complicado falar, né? O quê? É por causa dos caras que estão atrás. Aí parece ser um lugar que se eu falar vai dar muito eco. Bom, você tá num lugar alto, é provável. Eu falo, bom, não passem daqui, que aqui tem... Provavelmente aqui é uma das barreiras de proteção do templo. Tem gente pra trás. Provavelmente é o tal do capitão que tentou
vai tentar invadir esse local. Eu quero tentar dar a volta por aqui, ó. Eu consigo? Pera aí, rapidinho. Tá. Por onde você falou? Descobriu? É pra cá. Você consegue. Eu vou indo. Quando você chega por aí, aí sim você enxerga ali que aparenta ser três meliantes, deixa eu revelar eles aqui, que estão ali trocando uma ideia perto de uma barraca. Cara, só tem esses três por enquanto? O que você tá vendo aí, só esses três por enquanto. Eles me viram? Ainda não, talvez porque eles estão com uma dificuldade da neve e tal, tá anoitecendo. Eu olho pra trás e falo, cadê aquele papel? O papel dos piratas. Alguém? Ninguém pegou. Comigo eu não peguei. Tá, Zang, eu ando até aqui. Cara, eu só vejo eles? Só esses daqui mesmo? Só esses daí. É o resto da estrutura. Eu consigo ver aqui embaixo o que tem? Aqui em volta é floresta. E na porta, cara, só pra mostrar aí, na porta tem essa coisinha aqui, ó. Clássico. Todas as duas portas que você viu aí, dos dois lados, tem esse desenho aqui. Eu vou fazer esse o seguinte. Aqui embaixo. E embaixo desse desenho tem os desenhos do símbolo dos dados. Pra vocês conseguirem, tipo, apertar. Esse cara parece ser muito fodão? Cara, ele tá bem equipado. Ah, mano, os caras tão profanando a porra de um templo meu, velho. Faz muito tempo que eu não vejo essa porra. Eu meto o peito na cara. Não, pera. É isso que tá acontecendo? Claro, velho. É uma porra de um templo nosso, caralho. Fúria Bárbara. Eu chego ali também. Gente, cara, já resolvi. Do nada. Eu entro na frente e eu quero meter um intimidar. Ainda bem que eu... O que, que você vai falar pra eles? Cara, eu não vou falar nada, eu vou berrar, velho. Então vou berra. Fazer um berro junto com o cara que entrou em fúria. O Arati, você vai berrar, então. Isso. Manda aí, mano, intimidar, pra ficar bonito. Pera aí. Vamos ver aqui. Eu não vou usar nada, eu quero meter porrada nesses caras. Vou tentar, né? Toma ali. 38 sem meter. Ok, então vocês dois soltam rugido. O que vocês pensam que estão fazendo com suas mãos imundas tocando em solo sagrado? Mas vê que tipo os dois... Parem agora mesmo, piratas malditos! Os dois piratas menores aqui, tipo, eles olham, tipo, confusos em volta, assim. Senhor, da onde tá vindo essa voz? Aí o outro fala assim, eu não sei, mas eu não vou ficar aqui pra ver, não. Aí tipo, os dois saem correndo aqui, os dois menores. O maior, tipo, ele acaba não correndo, mas ele... Essa expedição vai ser bem mais cara do que imagina. Covardes. Não, eu já quero dar investida, velho. Vocês rugiram pra ele. Calma, filho. Calma. Na hora que vocês rugiram pra ele, ele viu os caras correndo, e ele sabe de onde que é esse rugido, meio que quem tá rugindo, ele puxa a espada dele da bainha, solta no chão, assim, e ele já ajoelha, já esperando pelo pior. É, não tem como fugir daqui mesmo. Essa noite eu não vou sair correndo da meio da floresta. What the fuck, cara? Eu posso andar? Pode. Eu vou andando, o cara se rendeu?
Ele se rendeu, ele tá ajoelhado com a espada no chão, viu? Mano, eu sou um nobre, só que o cara do meu lado é muito mais nobre do que eu, porque eu sou nobre tipo de tribo, tá ligado? Eu você é um nobre de tribo que conhece a tribo, ele é um nobre de não tribo que não conhece a tribo. É. Cara, eu não sei, eu não esperava ele que... Ele é humano? Ele é humano. Eu não esperava que ele se rendesse. Pirata, apresente-se. Qual é o seu nome e o que está fazendo aqui? Bom, o que eu estou fazendo aqui é óbvio, né? Tentando ganhar minha vida. Meu nome é Barba Negra, Corta Ondas. Então você veio saquear esse templo? Bom, a cultura de vocês é conhecida por guardar muitos tesouros. Não tinha como eu deixar um lugar desse tamanho sem poder vir dar uma olhadinha, né? Mas a gente não conseguiu entrar de qualquer forma e eu tô com um pouco pessoal trabalhando aqui. Então a expedição já foi um fracasso antes dela começar. Então você é unido. Então você está dizendo que vocês não roubaram nada? Bem, eu queria dizer que sim, mas infelizmente não consegui nem entrar. Intuição. Parece que você tá falando a verdade? É. Cara, você olha pra porta tá lacrada, então, tipo... Eu quero tirar a espada dele de perto e já dar uma olhada nela. Essa espada não vale muita coisa. É só feita de mitral. Outro material que eu consegui pegar também. Mano, o cara... A gente quebrou o cara. Bom, mas do jeito que vocês vieram até mim, eu acho que vocês querem conversar, né? Assim, eu cara, tenho dinheiro, qualquer coisa. Eu passo esbarrando nele que mesmo, desse chutou, jeito, meio pra cá, olhar pra cá. Esse cara meteu o pé na floresta, né? E eu dou uma volta aqui pra saber... O cara só tem essa barraquinha e pronto? Aí nessa região pra gente só essa barraca. Inclusive quando você vai até aí, Cartor, que você olha pra desmatar os piratas, você escuta do nada também um grunhido bestial e gritos de dor e agonia vindo do meio da floresta. E você imagina que sejam dois caras. Tá vendo por que a expedição já é um fracasso por si só? Eu pergunto, cadê o resto do seu grupo? Você veio aqui com quantos? Bom, eu vim, eu e mais um. Quantos tem aqui agora? Acho que se estiverem vivos ainda, 7 ou 8. Espalhados pelas florestas. Espalhados pela floresta. Nos outros igurates. Eu entro na barraca dele ali, Zang, e vejo o que tem dentro. Cara, você vê um saco de dormir no chão. Um baú, que ele trouxe pra guardar as riquezas, mas aparentemente não tem nada. Uma garrafa de bebida, que tá pela metade, provavelmente pra ele desmontar as fortificações. Me responda outra coisa. Onde o navio de vocês está atracado? Navio? Nessa ilha? Tá maluco? Então e vocês onde viram, vocês espalharam os anúncios? Ah, antes da gente sair da cidade da própria Plurg mesmo, afinal eles não proíbem piratas de usar a taverna, pelo menos, né? E também nas ilhas vizinhas mais próximas, na própria ilha da Garganta, a gente foi, a Ilha das Três Pontas, a expedição foi anunciada há meses, mas nem todos conseguem chegar vivos aqui. Eu falo em Lizard, eu não vou deixar esse cara sair daqui vivo. Mas será que vocês podem, pelo menos, deixar minha barraca aqui pra eu passar a noite? Porque senão eu vou morrer de frio, viu? Ah, eu esqueci, acho... Karate não consegue me entender, né? Acho que não. Eu falo, olho pro Karate, o Karate não fala nada. Você. Cara, eu tô com afeição. Eu olho pra dentro ali, tipo, os caras têm bomba, alguma coisa? Cara, só munição de pistola, mosquete, essas coisas. Bomba não. Na carta falava que você conseguia. Você tinha um jeito de entrar. Qual que é o jeito que você quer usar pra entrar? Não é que eu tinha um jeito de entrar. Você leu a carta? Eu fico calado. Eu não li? A carta dizia que eu estava juntando uma expedição para tentar saquear uma cidade de tempo. E muito sabe da riqueza do povo de vocês. Não é segredo pra ninguém. Não é à toa que é tão difícil chegar perto. Vocês sabem. Mas haja coragem pra tentar invadir. Bom, como você pode ver, o local em volta está deserto. Então é o lugar mais fácil de invadir, na verdade. O problema não é... É o que eu pensava. Aqui nessa área. Pra não entrar no templo, vocês não conseguirem.
Não. Ele... Esses equipamentos que ele utiliza aqui, Zang, são equipamentos bons? Boa parte é roupa de couro mesmo, velho. De piratão. Mas bom, o que a gente conseguiu fazer pelo menos foi desativar 3 dos igurates. Então acho que se tiver certo, que a gente pesquisou um pouco antes, o quarto deve estar tão fácil quanto de ativar, esperamos. E depois... Onde que é o quarto que eles estão tentando desativar ainda? O quarto é a direção que meus nobres companheiros saem correndo ali. E onde, onde estão os outros 3 que foram desativados? Em volta dessa aqui. Vocês devem ter passado por algum deles. O cara tá se borrando de medo ou ele tá tranquilo? Cara, ele tá clamando pela vida dele, ajoelhado, velho. Só tá pedindo lugar pra dormir à noite aí. Olha, minha expedição já foi um fracasso, vocês já me pegaram antes de fazer qualquer coisa. Eu não cometi crime nenhum ainda pra ser julgado. Concordo? Eu não vou matar ninguém desarmado, então fique tranquilo. E você acha que eu vou deixar um profanador do templo dos meus antigos vivo? Eu não profanei nada, pra matar. A porta tá fechada, não, cara. Deixo nem... Eu quero matar ele. Golpe de misericórdia. Eu queria estar com uma bala lá desde do... lá da ilha, do... onde ele morava. É isso, Zang. Eu vou tentar matar ele com um golpe de misericórdia. Com a alabarda no meio da cabeça dele. Pô, você quer rolar aí no crítico com a alabarda? Não precisa. Não. Cara, ele quer gritar. Eu quero matar. Enquanto ele tá terminando a frase dele, tipo, de tipo, não profanei nada, só que você pega a alabarda e finca na boca dele aberta. E ele tipo. E cai deitado no chão. Eu não olho pra ninguém desaprovar, principalmente a Calisto. Pra ela não desaprovar com minha. Com certeza desaprovou. Com certeza ela desaprovou, cara. Eu quero ver. Só que vem você escuta. É aquele. Nem precisa olhar, já sabe. É tipo o jogo já da Telltale. Um olhar. Já sente um olhar na nuca da cara. É tipo aquele jogo da Telltale. Aparece lá. Kirei e Kalis desaprovaram essa ação. E Zang, quando ele fala que pra onde que os caras foram, aqui provavelmente tem alguma criatura que seja meio que... Talvez domada pelos lizards, alguma coisa parecida. Eu tento me recordar... Se eles desativaram 3 dos tempos, dos 4, seria melhor a gente focar em reativar. Eu, e garantir um outro. Eu, na verdade, quero ir e impedir que eles reativem, que eles ativem o outro. E pra cá, provavelmente, eu começo a andar pra cá, Zang. E pra cá, provavelmente, tem alguma criatura que talvez seja aí até domada é fechada. Pelos ancestrais. Mas você consegue ver o que parece ser o começo de uma caverninha ali, ó. Que é uma caverna? É, ali, ó. O começo de uma caverninha ali. E quando escutei os caras berrando, o que que era? Tipo, eles só berraram. Era um rugido bestial que atacou eles. Bestial que eu reconheço? Faz aí um... Pode ser uma sobrevivência mesmo, seu desconhecimento de selva. Essa região você não tá muito familiarizado. Cara, parece ser um rugido de alguma coisa que lembra uma espécie de troll. Mas nada relacionado aos lizards. Aparentemente não. Vai para a arma mágica já. Não, a gente não vai nem lidar com isso. Eu tô preocupado com o Ziggurat antes. Eu quero... Já tá armada já. Eu vou... Eu quero... Tem alguma outra porta, alguma outra coisa em volta? Só quero umas, dar um 360 essa porta no aí, tempo. Essas duas portas vocês viram. Enquanto vocês estão conversando aí, o cartão que tá explorando ali, vocês viram que começa a subir um cara ali atrás? Na escada aqui, ele tipo subindo assim, mega tipo Rock Balboa. Ele, ufa! Cheguei. É aqui que tá fazendo a expedição pra entrar na cidade de Templo? Vai morrer mais um. Tá fracassado, amigo. Se eu fosse você, voltar. Como assim? Eu demorei dias, semanas pra chegar aqui. Como assim? Se você quiser ficar e morrer. O da expedição está morta já. Mas vocês estão aqui, vocês não são da expedição? Não. Não. Eu tô lá embaixo, Zang. Você tá lá embaixo. Eu não tô vendo isso, não tô vendo ele. Você tá ouvindo uma conversa lá em cima. Ah, mano, vocês não vão deixar esse cara vivo também, né? Pelo amor de Deus. Eu achei que eu tava... não sou assassino. Eu achei que tava formando um grupo grande aqui. De onde você veio?
Eu vim da cidade das Três Pontas, da Ilha das Três Pontas. Da Joia do Farol, especificamente. Fazer o que por lá? É, eu era marinheiro mesmo, mas aqui parece uma oportunidade boa de ganhar dinheiro, eu achei melhor. E você viu até aqui sozinho? Mas aqui não tem nada pra você. É, sozinho não, mas eu fui o único que cheguei vivo. Tivemos o azar de ser capturado por uma arca negra durante a viagem. É que azar terrível. Infelizmente, os ataques largados e criaturas daqui estão muito devastadores, então a expedição não vai continuar. Mas não tem nada na floresta dos lagartos, tá deserto, aparentemente. Eu recomendo você ir embora. Se tá deserto é porque não tem nem o pessoal da expedição e nem os inimigos, ou seja, os inimigos estão furtivos e o pessoal da expedição morreu. É esse meu raciocínio. Mas lá dentro tem as riquezas, né? E também tem um monte de homem lagarto. Essas riquezas têm dono. Vai embora. Amigo, não tem ninguém aqui, cara. Você olhou pra cara dele exatamente? Eu mando uma intimidação aqui nele. Eu estou aqui. Vai embora. Aí você vê que ele liga a chavinha de realidade dele por um momento assim. Ele, ai meu Deus, ele é um lagarto. Eu achei que todos eles tinham desaparecido dessa ilha. Será que vocês podem me emprestar o dinheiro pra eu ir embora? Quanto você quer? Suficiente pra tentar comprar alguma coisa do caminho, se eu achar alguém que venda? Comida, talvez? Eu não acredito nisso. Eu dou 25. Eu viro e vou atrás do Cartorag. Eu dou 25, peço pra ele e mando ele vazar. Vaza logo, vaza. Cara, eu salvou minha vida. Eu tô escutando esse bagulho lá, só que eu tô muito preocupado com o Zigurati. Olha, cara, se você, por acaso, assim, eu sei que aquele seu amigo dele não tá muito confiante com a expedição, mas se vocês conseguirem entrar, por favor, vocês poderiam muito me contatar? Eu penso, se a gente conseguir entrar lá. Qualquer coisa. A propósito, meu nome é Rufus, tá? E cara, assim, qualquer coisa, uma joia que seja, já me ajudaria muito na minha nova vida. Qualquer coisa que você conseguir pegar, se você conseguir me contatar de alguma forma, eu vou estar lá na Ilha Três Pontas. Se eu conseguir chegar, claro. Você vai passar. Você chegar lá, né? Eu posso falar com vocês, acho que tá mais seguro, tá? Você. Ô, Zan, qual é o nome da cidade daqui? A gente ia depois mesmo? Pelo? Plurg. Plurg? Se você conseguir chegar em Plurg, contate Kael e você arrumar um bom local pra ficar. Vocês estão indo pra lá? Sim, mas muito depois. Posso ficar com vocês? Não vejo problema, você parece uma pessoa confiável. Parece uma pessoa confiável. O Kirei é um radar de mentira. Tem uma intuição alta pra caralho. Eu acho que eu vou ter mais chance de ficar vivo com você do que se eu tentar voltar sozinho. O problema é meu amigo. Ele é meio estressado. É, eu vi, ele gritou comigo, eu não tinha feito nada. Eu vim de longe aqui pra tentar mudar minha vida. É normal. Vocês são aventureiros, vocês entendem como é que é sair atrás de riquezas. Claramente entendo, mas a questão é que essa terra pertence ao povo dele e ele fica irritado quando vem saqueadores. Eu entendo. Mas você não fez nada, então não vejo motivo nenhum pra eles tentarem fazer algo com você. Eu ia te proteger qualquer coisa. Eu esqueci que eu tinha a animação dele de conversar. Agora eu coloquei. Ai, caralho. Tá de sacanagem. Ainda bem que você ativou a boa, senão eu tinha matado. Que isso, cara. Eu quero. O que eu consigo ver nesse olhando em volta do templo aqui enquanto eu rodeá-lo? Cara, você só viu parede e as duas portas que eu falei. Não, pra o outro lado. Ah, peraí. Oi, gato. A minha gata invadindo a live. Nosso amuleto da sorte, deixa aí. Só mais florestas. Certo. Pô, essa música tá ficando triste, lembrei agora. Abri uma aposta na live aqui se o Rufo vai sobreviver até a cidade. Cara, você tem que abrir uma aposta pra saber se o Rufo vai sobreviver quando eu ver ele. Cara, você é caótico maligno por acaso, o Rufo não fez nada, cara. Cara,
Eu tava. Pra ir só floresta. Mata fechada. Não, mas você não falou que tinha um cibrate pra cá? Não, eu falei que tinha um pra caverna, direção aqui. Que eles fugiram aí. Mas não, ele, o capitão falou que tinha três que ele liberou. Uhum. E faltava um. Uhum. Que dava pra cá. Uhum. Não sei, pra cá. Isso. Do lado que o povo correu. Tá, só que eu tô escutando bagulho lá embaixo, né? Vamos ou não vamos, então? E pra cá, tem o quê nessa área? Nessa área é que eu tô mais... Mato. Certo. Eu falo, hello? eu volto por trás, vindo, dando a volta e falo... Bom, não tem nada em volta, né? Nenhuma olhada em volta do tempo. Acho que não tem como reativar uma magia que eu nem conheço. A magia dos homens largados sempre foi muito antiga e eu não sei os fatores que seriam necessários para reativá-la. É uma magia que nem eu mesmo conheço. Tem uns botõezinhos, é? Pra apertar aqui. Isso, é o desenho e embaixo tem o símbolo dos desenhos que estão nesses dados aí. O que o Rufus ia falar? Ei, cara. Deixa eu te fazer uma pergunta. Pode falar. Por acaso aquele corpo que tá no chão ali não é amigo de vocês, é? Não, era um pirata. Eu acho que o Sanks pegou uma versão que já tem a dica da resposta do negócio. Peguei não. Saudades desse minigame. Olha, então... Eu agradeço muitíssimo o dinheiro que você me deu, mas eu acho que eu vou andando, acho que é melhor. Acho que esse lugar não é pra mim não, tá? Eu só vou aqui rapidinho. Aí ele pega o chapéu do cara e sai andando. Obrigado. Antes dele correr, eu quero segurar e perguntar. Opa. Qual é a sua especialidade, jovem? Sobreviver? Além disso. Não sei, essa pergunta é muito difícil. Que tipo de arma você costuma usar? Faca. Inútil. O cara desmerecendo minha faca, velho. Sim. Eu sei, eu cheguei vivo e tá aqui sozinho. Você veio num grupo de 5. 6. Então, ponto. Bom. De qualquer forma, se eu viesse, eu viria voando muito mais rápido. Só. Ouviu aí, né, grupo? Quer morrer, né? Falou que vocês são inúteis. Vou embora. Tchau. Se eu conseguir chegar até a cidade, contar de Kael e fale meu nome, Kirei. Talvez te dê um emprego. Vou tentar, mas não sei se eu chego lá. Sendo bem sincero. Se eu consigo chegar aqui sozinho, já é um grande milagre. Talvez. Exatamente, né? Não dá pra não pedir dois aos deuses, não é mesmo? Não sei, vai que você é mais abençoado que parece. Tomara que você esteja certo. Ninguém sai andando com o chapéuzinho do capitão que ele pegou. Gostei desse NPC. Bem carismático. Vou tirar o dinheiro aqui da minha bolsa. E o resto do grupo? Bom, pelo concorrência do Kartorak, ele já estaria dentro da caverna já, filho. Então, eu tô meio que... Eu tô escutando que estão conversando lá em cima, só que eu tô olhando pra cá. Tô tentando ver o que é que tem nessa caverna, Zeng. Eu vou vindo pra cá. Algo se aproxima, mas... Você vê... O Arat tava descendo junto comigo, né? É. Tava. Essa criaturinha aqui, ela tá roendo um osso... De uma criatura grande ali embaixo. Onde ela tá? Que porra é essa? Isso é um lobisomem? Não, é um lobisomem. Se for um lobisomem, a gente não mata. Ele é invulnerável a qualquer dono que não seja prata. Isso daqui não é algo muito legal. Eu nunca lutei com esse bicho. Eu quero tentar reconhecer o que é. Survival. Sobrevivência padrãozão. Esse eu nem vou tentar, que só tento as coisas que eu queria, sabe? Isso aí eu não sei porra nenhuma. Aquela, imagina uma pessoa que estudou muito. Cara, ele é uma das subespécies de trolls que habita essa região aqui, especialmente o Troll das Neves. É. Então ele é um mini troll. É o parente dos trolls. É um troll das neves. É um usuário de internet comum. Exatamente. É um parente junto. Provavelmente alguma subespécie de troll, já li sobre trolls. Enquanto vocês estão analisando as criaturinhas que estão aí,
É, faz pra mim aí, vocês estão todos aí embaixo, todos na verdade. Faz uma percepção aí. Uhum. Embaixo? Todo mundo? Vocês estão todos juntos, né? Vocês estão todos juntos agora. Gastei o crítico agora. Falta só o Kirei, acho que todo mundo vai escutar. Altoni não, na verdade. Ih, rapaz. Sempre tem um, né? Então, quem são no Rufus até agora? Altoni, Arati e Kartor aqui. Vocês escutam, vindo dessa direção aí pra frente, um grito de mais dois caras. E um deles fala: vai, vai, avisa, a gente conseguiu, vai, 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 vai. Na hora que ele grita isso, o outro cara: cara, mas não dá, tem bicho aqui na frente, vai, corre, corre, corre. Você escuta mais uma vez o rugido do bicho altíssimo na floresta, uma garra cortando alguma espécie de metal e os gritos de agonia. E atrás de vocês, uma luz sobe da cidade templo pra cima. Algo foi ativado. Azeng, essa luz que foi ativada, ela é... O cara conseguiu... Velho, tem que tentar proteger lá, não sei quantas pessoas vêm... Eu olho pra trás e eu corro lá pra cima, porque pode ser que o sacerdote esteja lá, né? Lá pra cima onde? Ou pra cá. Zang é uma luz divina ou luz mágica? Cara, é uma luz... mágica. Magia que eu não consegui entender, tipo... Então, mas o... Não, é, assim, é uma coisa de dispositivo sendo ativado, querido. Não tem muito o que entender, não. Ok. É, o bicho deve provavelmente estar lá dentro, Cartório, que ele vai estar indo fora. Sim, mas eu subo pra ver como é que estão as portas. As portas abriram. Não, as portas elas estão com aquela mesma parada aqui na frente. Esse negócio aqui. Ah, eu vou ter que resolver esse enigma, não. Ah, eu venho pra cá. De todo jogador de Warhammer é isso aí. Eu venho pra cá e eu quero descer aqui. Ó, não, você tá trancado ainda, tá tudo. Tem enigma pior. O zagueiro pegou o fácil do. Se fosse não. Do circuzinho, os caras. É, esse dos cidadinhos é meio simples. Mas tá fechado ainda, não tem porquê. Eles não conseguiram abrir. Vamos descer e tentar ver o que eles estão mexendo lá. Eles desativaram todos os zigurates. Se a gente quer saber o que tá acontecendo dentro, tem que abrir a porta. Você vê o que ele é olhando enquanto isso, a porta, e tentando analisar o enigma. Você vai tentar resolver o enigma, Kirei? Mas será que se a gente abrir a porta... A gente não vai abrir pra sempre esse portão? Eu tenho medo de que a gente abra... Tá analisando ele. Eu tenho medo de que a gente abra isso e não consiga fechar e não tenha ninguém dentro. Aí, literalmente, esse templo ficará à mercê desses piratas. Bom, eu acho que o que podíamos fazer é dividir em dois grupos. Um fica defendendo aqui e o outro vai tentar pelo menos encontrar um figurante. Pelo que o pirata falou antes de você matar ele, falando mais asperamente. A gente tinha um no caminho que a gente veio. Seria mais simples, antes de a gente tentar reativar o Zigurate, que ninguém aqui entende a magia do Zigurate, achar alguém que verdadeiramente vai entender essa magia, ele dá o suporte pra gente, enquanto a gente protege ele reativa o Zigurate e ele volta pra cá. Muito mais simples. E percebeu o Kirei tentando resolver o enigma. Aí ele fala isso, faz sentido o que ele fala até. É. Eu vou junto com ele e a gente vê esse enigma daqui, né, Zang? Esse enigma aí, exatamente. Eu com meu super inteligência aí. Negativa, eu não entendo. Tem todos esses quadrados, cubos, etc. aí, e embaixo dessa imagem, que tá perguntando vocês qual que é o símbolo que fica no ponto de interrogação ali. Vocês veem todos os símbolos, esse símbolo aqui, esse símbolo aqui, esse símbolo aqui, esse daqui, esse daqui, esse daqui, tem um símbolo pra cada. Ah, só um símbolo botões. Que eu tô montando o dado 3D. Tá. Já resolvi. Cara. Ah, tem piores. Tem piores. Podia ser o dos circulozinhos. Nossa, dos círculos eu não entendi. Eu nunca entendi como é exato. Quem não entende, filho. Eu tenho que botar que eu entendo a resposta, né? Os esses aí não tem, não. Esse do circo eu nunca entendi como é que é. Essa face daqui é a daqui, nesse lado. Beleza. Essa daqui é a que fica do lado dessa e dessa. Dessa e dessa. Então okay. Fica aqui. Essa fica desse lado. Porque esse daqui tá invertido desse, então esse é o lado daqui. De baixo. Certo. Então é esse daqui, ó.
Então, o que sobra é esse. Resposta final. Mas vocês têm que lembrar que eu tenho menos 2 de inteligência, então... Se a gente errar, o máximo que a gente tomar é um... Eu... Uma natura de Deus no peito. Resposta final é essa daqui? Eu fui tentar ainda, Zang, você viu, né? Cara, é a única coisa que faz sentido na minha mente. Sim, não. Não! É o único... Eu tô perguntando só se é a resposta final, velho. É isso. É isso. Então aperte o botão. Eu aperto e preparo pra morrer. Cara, você aperta o botão, parece que uma engrenagem, como bem aquela porta do Skyrim, aquela das três, dos três anéis lá, vai rodando uma em cima da outra, até que forma os três símbolos realinhados. E a porta começa. E aquele ar que o Cartório que viu começa a sair pra direção de vocês. E eu preciso que todos vocês façam um teste de fortitude para saber o que vocês vão sentir. Veneno. Morte. O pessoal fica pedindo teste de fortitude. Cartório que vai desmaiou. Sentiu o gás mostarda. Ok. Todo mundo, menos o Cartorak, que acho que ele não conseguiu tragar o negócio duas vezes. Embora você já conseguiu resistir uma vez, então eu vou considerar que você tá imune a esse negócio por um dia. Mas ainda assim você vai sentir como se o seu corpo tivesse entrado numa espécie de estasis, como se você tivesse congelado no tempo, bem brevemente. Uhum. Todo o resto só sente uma leve sonolência, mas não por muito tempo. Por favor, agora de novo, vendas. Acertamos? Sim. É tão bom como... Eu nunca interpretei personagem com carisma alto, eu consigo usar diplomacia pra ver as pessoas confiarem em mim. Uhum. Meu Deus, Dungeon. Esse momento eu honrei meu vínculo de inteligência. Momento. Ó, sorte é que eu lembro do vídeo do Ronan, como resolver esses enigmas. Metade deles eu lembro. Verdade. Só o do Círculo que eu nunca lembro. O do Círculo é impossível. Esse aí não, o do Círculo eu sei como fazer, eu sei um princípio, só que eu preciso tirar foto, abrir um negócio e girando o Círculo pra alinhar manualmente. Que ele é alinhamento. Aí que estou só revelando vocês. Então revele. Ok, primeira coisa que vocês notam, pode tirar a venda. Quando vocês chegam aí dentro, é que tem muitas vinhas, como se o lugar tivesse tipo, fechado há muito tempo assim, no local. Então você, tipo, você sai cortando assim, pra abrir caminho. E cara, essa energia, essa espécie de gás tá por todo o corredor que vocês estão aí. Vocês veem uma espécie de gás batendo na cintura de vocês, que aparentemente é de onde tá vindo essa energia que vocês sentiram. Eu quero olhar em volta da porta do lado de dentro. É corredor. Alguém estranho, porque eu tenho que sair da live agora, porque provavelmente ia vir em dungeon. Eu não consigo transmitir porque meu Discord tá pelo celular. Eu vou encerrar daqui a pouco, não sei se preocupa muito. Meia-noite. Meia-noite já, cara. Então eu vou fechar a live pra tomar spam. Tá bom. Tá. Eu quero dar uma olhada em volta daqui da entrada, ver se tem alguma parede. Não, eu quero analisar. Não tem nenhum botão, alguma coisa? Não. Pode. Arquitetura é praticamente arquitetura asteca de pirâmide. Eu vejo 9 metros sempre. Aí tá escuro, Zang? Não tá escuro não, mano. Tanto que quando você chega ali na frente, você vê esse baú, você olha pro lado esquerdo aqui também, você enxerga duas criaturinhas. Essa criaturinha aqui e essa criaturinha aqui. E eles parecem estar congelados no templo, numa posição de uma briga que estava acontecendo sei lá quanto tempo. Mas no momento, as duas pessoinhas estão congeladas e permanecem assim. E com isso, eu deixo essa pulguinha atrás da orelha de vocês. E terminamos a sessão aqui por hoje.
Aê! Ah, nada a ver, irmão. Na hora? Agora, mano. Podia... Não gosto de você, Zang. É, mas tem que deixar o cliffhanger, né, velho? Senão... Fica pensando aí.